ser 18, pode ser 18, 30, 19. Mas vai ter, isso vai ter amanhã também. Também. Amanhã, tá. Eu vou nessa casa. Boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos à segunda Biodiesel Week. Essa segunda Biodiesel Week é uma realização da UBRABIO, União Brasileira do Biodiesel e Bioquerosene, da Embrapa Agroenergia, EPE, Empresa de Pesquisa Energética do Ministério de Minas e Energia. Bom, nós teremos ao longo dessa semana diversas palestras, debates, que serão presenciais com alguns convidados que estarão aqui conosco, né, e também pelos canais do YouTube da UBRABIO e também pela plataforma Zoom. Vale destacar para todos que estão nos assistindo que a UBRABIO representa mais de 40% da produção de biodiesel nacional. Né. Durante essas tardes dessa semana, trataremos de vários aspectos que envolvem a produção e o consumo de biocombustíveis em geral, e do biodiesel em especial, no Brasil e no mundo. Desde o plantio da soja para a extração de óleo, nossa principal matéria-prima, passando pela coleta de gorduras animais e óleos vegetais, até questões sociais, econômicas e ambientais e questões relacionadas necessariamente ao mercado de biodiesel. Vamos aproveitar esses debates para desconstruir uma falsa narrativa alimentada por alguns agentes do setor de combustíveis sobre o biodiesel. Também vamos discutir a qualidade do diesel oferecido ao consumidor e as vantagens da utilização do biodiesel para a saúde pública. Mostraremos ainda como este biocombustível agrega valor ao agronegócio, como incentiva a industrialização e aplicação de novas tecnologias na produção. Bom, agradecemos muito a participação de cada um dos palestrantes, debatedores e mediadores deste evento. E, claro, aos parceiros Embrapa e também à EPE. Também agradecemos a quem se inscreveu para participar, e são mais de 500 pessoas já inscritas, para participar de debates sobre todos esses temas que trataremos ao longo desse webinar. Sejam, mais uma vez, muito bem-vindos. Fica acordado que os participantes do evento autorizam expressamente o uso de suas imagens para ampla divulgação da segunda Biodiesel Week. As opiniões aqui expressas pelos debatedores e palestrantes não refletem necessariamente a opinião da UBRABIO. Aguardamos as manifestações dos telespectadores pelo nosso chat do YouTube ou na plataforma Zoom. O nosso canal na internet é ubrabio.com.br. Lá você encontra
todas as informações sobre a nossa segunda BioDiesel Week. Nesta mesa de abertura da segunda BioDiesel Week, participarão presencialmente ou por nossas plataformas na internet as seguintes personalidades: o chefe-geral da nossa parceira Embrapa Água e Energia, Alexandre Alonso Alves. Está aqui conosco a diretora de estudo de petróleo, gás e biocombustíveis da EPE, Empresa de Pesquisa Energética do Ministério de Minas e Energia, doutora Heloísa Borges, outra parceira nossa do evento. O presidente do Conselho Superior da UBRABIL, Juan Diego Ferrez, que é uma das lideranças que mais se destaca nesse processo de produção do biodiesel antes mesmo da existência do programa. O secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, Guilherme Bastos, que recentemente tomou posse há menos de um mês, está aqui representando a nossa ministra Tereza Cristina. O presidente da Frente Parlamentar do Biodiesel, deputado Lupion, que assumiu bravamente essa gestão da Frente Parlamentar do Biodiesel. Também teremos uma importante mensagem do ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque. Bom, após essa solenidade, só para frisar a todos, a partir das 16 horas, teremos a primeira mesa de debates, o biodiesel no mundo. Então, continue conosco após a mesa de abertura. E para dar início a essa mesa de abertura, vamos convidar o nosso chefe da Embrapa Água e Energia, Alexandre Alonso, com a palavra. Por favor, Alexandre. Obrigado, Donizete. Uma boa tarde a todos. Eu gostaria de inicialmente cumprimentar os co-realizadores da BioDiesel Week, nas pessoas da Heloísa Borges, né, diretora de estudos de petróleo, gás e biocombustíveis da Empresa de Pesquisa Energética, EPE, e também meu amigo Juan Diego Ferrez, presidente do Conselho Superior da UBRABIO. Quero cumprimentar também o secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o Guilherme Bastos, assim como de maneira muito especial cumprimentar também o deputado federal Pedro Lupion, presidente da Frente Parlamentar Mista do Biodiesel, que prestigia essa cerimônia. E, por fim, quero cumprimentar também todos aqueles que nos acompanham de forma remota pelo canal da UBRABIO no YouTube. É uma satisfação imensa para mim poder participar de um evento como esse. Satisfação basicamente porque o Brasil, assim como boa parte do mundo, se movimenta para consolidar a chamada moderna bioeconomia, que é um modelo de produção industrial baseado no uso de recursos biológicos. Esse movimento ele é impulsionado por novas oportunidades de negócio que buscam explorar as vantagens competitivas dos sistemas agroalimentares e também da biodiversidade. E também, obviamente, há preocupações com o meio ambiente global. Essa nova bioeconomia ela tem, assim, duas grandes linhas, ou dois grandes focos, se assim posso dizer. Uma é substituir os combustíveis fósseis por combustíveis de origem biorrenovável, e dois, substituir produtos químicos e materiais não renováveis por bioprodutos. Como se esse desafio já não fosse grande o suficiente, essa nova bioeconomia busca também a redução nos níveis de emissão de gases de efeito estufa durante todo o processo produtivo desses bioprodutos, de modo a se endereçar às questões climáticas tão urgentes. Nesse sentido, os biocombustíveis, incluindo aqui o biodiesel, tema desta série de webinars que se inicia agora, e outros biocombustíveis avançados também, têm papel central na agenda da transição para a economia de baixo carbono, tendo em vista o fato de emitirem consideravelmente menos gases de efeito estufa em seu ciclo de vida. Apenas a título de conhecimento, somente em 2020 e 2021, portanto este ano e o ano passado, as estimativas do Ministério de Minas e Energia indicam que mais de 25 milhões de toneladas de CO2 equivalentes deixaram de ser emitidas em nossa atmosfera pelo uso dos biocombustíveis em substituição aos combustíveis fósseis de referência. Isso demonstra, meus amigos, o enorme potencial para a ampla disseminação dos biocombustíveis, e em especial aqui do biodiesel, como uma estratégia de descarbonização, não apenas da nossa matriz energética, da nossa matriz de transporte, mas também da nossa economia. E para estimular a expansão dessa cadeia de valor, ou dessas cadeias de valor, o governo brasileiro implementou uma série de iniciativas, como, por exemplo, a Política Nacional de Biocombustíveis, o RenovaBio,
que é uma política que vincula a eficiência energética dos biocombustíveis às emissões de CO2, e mais recentemente um programa chamado Programa Combustível do Futuro, que visa harmonizar as diferentes iniciativas em curso no país, afeitas aos temas de mobilidade, sustentabilidade e eficiência tecnológica. Esses programas visam, em última análise, incrementar o uso dos biocombustíveis sustentáveis e de baixa intensidade de carbono na economia nacional. Há, portanto, demanda e oportunidades para se desenvolver tecnologias de melhor desempenho para obtenção de biocombustíveis avançados e também para se desenvolver tecnologias que permitam a geração concomitante destes biocombustíveis, combinado à estratégia de captura, armazenamento e ou reutilização do carbono. A fim de aproveitar essas oportunidades, o país precisa, contudo, investir continuamente em pesquisa, desenvolvimento e inovação. O desenvolvimento de novas matérias-primas, de novos bioprocessos agroindustriais para a produção de biodiesel e de outros biocombustíveis avançados garantirá, junto com outras ações em curso no governo brasileiro e no segmento produtivo, a continuidade da história de sucesso do Brasil com a produção e uso de biocombustíveis. Essa é a razão de existir de instituições como a Embrapa Agroenergia, cujo foco de atuação é o desenvolvimento de novas e inovadoras tecnologias para a conversão de biomassas dedicadas ou residuais em biocombustíveis e bioprodutos. Por isso, eu aproveito aqui a oportunidade para deixar uma mensagem àqueles que nos acompanham. Contem com a Embrapa Agroenergia para que possamos aproveitar as inúmeras oportunidades que nascem junto com a bioeconomia nacional. E contem conosco para desenvolver essa nova bioeconomia. Espero que este evento lhes traga informações e contextos relevantes da produção e uso do biodiesel e outros biocombustíveis avançados, tanto no Brasil quanto no mundo, e que, ao seu final, todos estejamos cada vez mais convictos que o futuro é bio e que os biocombustíveis são centrais nessa nova e pujante bioeconomia. Desejo um bom evento a todos, uma boa tarde. Muito obrigado, Alexandre. Importante a manifestação da Embrapa, essa empresa que nós todos temos orgulho de tê-la no território nacional e pelos trabalhos que a Embrapa desenvolve acerca dos biocombustíveis. Ouviremos agora a nossa diretora da empresa de política de pesquisa energética do Ministério de Minas e Energia, doutora Heloísa Borges, e ao mesmo tempo já agradecer, Heloísa, pelo trabalho que a EPE publicou esse ano relacionado às questões da região metropolitana de São Paulo, o uso do biodiesel, a mitigação que foi amplamente divulgado pela EPE, e já fazer um pedido à nossa diretora, que nós já fizemos, aliás, por escrito, assim como foi o primeiro pedido também do estudo, é de que esse estudo seja ampliado para todo o Brasil, para a gente poder saber exatamente as externalidades que o biodiesel tem, as externalidades positivas em todo o seu processo de produção e utilização. Então, com a palavra, doutora Heloísa, e mais uma vez, obrigado pela presença aqui. Obrigada, Donizete. Boa tarde a todos. Gostaria de iniciar agradecendo o convite e cumprimentar o nosso anfitrião, o Donizete, meu amigo, que tão gentilmente fez esse convite e permitiu aqui, e muito se esforçou para esse evento, né, Donizete? Cumprimentar e saudar também o deputado federal Pedro Lupion, presidente da Frente Parlamentar Mista do Biodiesel. A parceria entre o Poder Executivo e o Poder Legislativo é sempre salutar e extremamente importante para a gente avançar na construção de soluções de políticas públicas para o país. Cumprimentar o presidente do Conselho Superior da UBRABI, o Juan Diego Feres, meu colega, que na verdade já conheci hoje, para dizer a verdade, mas já considero meu colega, o secretário Guilherme Bastos, de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, e o Alexandre Alves, chefe-geral da Embrapa, agradecer pelas gentis palavras. Eu gostaria de começar dizendo que é uma honra estar aqui, Donizete. Como Donizete destacou, a EPE tem uma série de estudos relacionados aos biocombustíveis, e só esse ano a gente já publicou não só o análise de conjuntura, mas também um documento, um artigo na análise, não só o documento de biocombustível, mas também um artigo na análise de conjuntura, que destaca essencialmente o papel
do biodiesel, que é um combustível relativamente recente na matriz energética nacional, né? Quando a gente olha, biodiesel faz parte da matriz energética só há 15 anos, e nesse curto espaço de tempo a gente já nota uma participação significativa, hoje já atinge 5% da, supre 5% da demanda energética do país. Isso é muita coisa, isso é um volume expressivo, extremamente significativo e importante do ponto de vista da segurança do abastecimento nacional. E esse resultado foi construído a partir da conjunção de uma série de políticas públicas, né? E um fato interessante que perpassa toda a construção da política energética nacional é o fato de que, no caso do biodiesel especificamente, ele já foi lançado não exclusivamente como uma política energética, mas também como uma política agrícola, uma política social. Então, ele conjuga uma série de objetivos de política, é isso que a gente busca, na verdade. A gente busca políticas, a gente busca cada vez mais tornar nossas políticas eficientes, de forma que a gente possa alcançar cada vez mais objetivos. Porque, na verdade, quando a gente olha os objetivos de política energética nacional, quando a gente olha a importância do setor energético nacional para a economia do país, a gente vê que quando a gente fala de energia, a gente não está falando só sobre energia, a gente está falando sobre saúde, qualidade de vida, geração de emprego, geração de renda e desenvolvimento econômico para o país. Quando a gente fala de geração de emprego e renda, eu queria destacar dois números recentes, na verdade, o número que a gente publicou na análise de conjuntura de biocombustíveis, né? Desde que a política foi criada, nós passamos de 20 cooperativas agrícolas, né, que produzem matéria-prima para a cadeia do biodiesel, para 69 em 2020. Em 2015 a gente chegou até para 60. Em 2015 a gente chegou até 89, reduziu um pouquinho. E a renda média dessas famílias cresceu quase 5 vezes nesses 15 anos. Em 2020, um ano de pandemia, só com o biodiesel a gente teve aí uma renda média de R$ 80 mil por ano para essas famílias. É uma renda extremamente importante. Quando a gente lembra que, nesse caso, a agricultura familiar, a produção da matéria-prima para o biodiesel está associada a outras culturas agrícolas, a gente também pode imaginar que a gente está capacitando essas famílias, está gerando renda e, ao mesmo tempo, permitindo que elas potencializem também outras fontes de renda, secretário. Quando a gente levantou esses números, a gente estava interessado em destacar um fato muito importante. No Plano Decenal de Expansão de Energia desse ano, a EPE focou, ou se concentrou principalmente, na contribuição que a política energética traz para o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável da ONU número 7, né, que é a garantia de energia limpa e acessível a todos. Mas, em particular, o PNPB, ele contribui para uma série de outros objetivos da Agenda 2030. Então, o país, ao incentivar, ao se apropriar desse resultado do consórcio entre a agricultura familiar e o PNPB, estimulando o ingresso de biocombustíveis na nossa matriz energética, a gente caminha no sentido de alcançar o potencial nacional energético, sim, mas também garantir a redução da pobreza, a sustentabilidade da agricultura. Então, a gente converge para vários outros objetivos. Um outro ponto importante, como o Donizete falou, é que a Política Nacional de Biocombustíveis, em particular, e o Programa Nacional de Biodiesel em geral, permitiu uma economia significativa de emissão de CO2 na atmosfera, né? A gente passou de uma redução, quando a EPE começou a levantar esse número, a gente evitava com a política 9,8 megatoneladas, mil toneladas de CO2 equivalente em 2016, e a gente já chegou em 2020, dobrou esse número, 18,6, e uma redução associada muito importante do material particulado MP2,5, que causa uma série de doenças respiratórias. Como Donizete falou, a gente fez um estudo específico. Infelizmente, Donizete, para a gente fazer esse estudo para as outras regiões metropolitanas, a gente precisava que as autoridades governamentais locais tivessem um inventário de emissões. A gente fez esse estudo para São Paulo e a gente quer fazer esse estudo para todas as outras regiões metropolitanas do país. Para isso, a gente precisa da colaboração dos governos, no sentido de ter um inventário de emissões que nos permita a base de dados, para a realização de estudos, a base de dados, né, o dado e a informação, eles são fundamentais. Esse estudo a gente mostra que
a introdução do biodiesel na matriz energética nacional, além, quando eu falo a redução de poluentes, o que a gente quer dizer de fato? A gente quer dizer que a gente está aumentando a expectativa de vida da população, a gente está evitando mortes e a gente está evitando gastos com a saúde pública. Existe uma metodologia e a gente chega que a comparação, um cenário onde a gente não teria adição de biodiesel, só para o estado de São Paulo, isso representa, em termos concretos, 17 bilhões de reais de ganho que a gente teve na economia só da região metropolitana de São Paulo com a inserção do biodiesel. Esse ganho ele é não só pela economia de gasto e saúde, mas também pelo aumento da expectativa de vida da população. Eu queria terminar, que eu acho que eu já passei do meu tempo, dizendo que a gente não pode perder de vida o futuro. E quando a gente olha a programação da Biodiesel Week, a gente vê que a gente tem isso em mente, né? Fazer uma propaganda da palestra do último dia, que é os biocombustíveis do futuro. Tem uma que eu vou falar, que é justamente trazer esses números mais detalhados, o valor além do preço, né? Quando a gente fala concretamente que ao introduzir biocombustíveis na matriz energética nacional, a gente está trazendo segurança do abastecimento, reduzindo a emissão de gases de efeito estufa e gerando emprego e renda para a nossa população. De forma concreta, é isso que a gente almeja, né? A gente almeja, através da política energética, contribuir para o desenvolvimento econômico sustentável do país. Isso está muito claro na política de curto prazo, mas também de longo prazo do Brasil. Está muito clara a indicação, a diretriz de que os biocombustíveis são a fortaleza, são uma das fortalezas da política energética do Brasil e é um dos caminhos pelos quais a gente pretende entregar, digamos assim, a nossa transição energética, o rumo do Brasil para uma economia de baixo carbono. Eu encerro por aqui agradecendo a participação de todos e convidando todos a gente já olhar esse futuro, onde o biodiesel conversa com outros combustíveis na construção, na obtenção desse objetivo de descarbonização da nossa matriz de transporte. Isso vai estar muito claro no programa Combustível do Futuro, recém-criado pelo governo federal, que tem por objetivo justamente tornar mais eficientes, conjugar e tornar mais eficientes as políticas na direção de um futuro, de uma matriz de transporte de baixo carbono. Obrigada, Donizete, obrigada, secretário, boa tarde a todos. Obrigado, doutora Heloísa. Nós esperamos, assim, com muita expectativa, esses estudos, e já fazemos a propaganda de que a EPE, esse estudo que ela fez, acho que vale a pena todos que estão nos assistindo, dar uma olhada nesse estudo, está no site da EPE, está no site da Obrabil também, e também trabalharmos com os governos estaduais para que divulguem os dados sobre emissões, aqueles locais que tiverem, para que a gente possa ampliar essas informações aí, demonstrando o quanto é importante a participação do biodiesel na redução de outros gastos que o governo tem com a saúde pública. É fundamental esse estudo, esperamos que a EPE possa dar seguimento nisso para que possamos divulgar. A sociedade precisa de conhecer isso melhor. Muito obrigado. Bom, vamos ouvir agora uma das pessoas que, bom, para mim é a pessoa que mais entende de biodiesel, não só no Brasil, mas um profundo conhecedor. Uma das pessoas responsáveis pela elaboração dessa política de biodiesel. Antes mesmo de se falar em biodiesel aqui no país, ele já falava, pregava isso, tive a oportunidade de andar com ele no Congresso Nacional, expondo a necessidade de se implantar o programa de biodiesel. É o nosso presidente do Conselho da Obrabil, Juan Diego Ferrez. Com a palavra, Diego. Boa tarde a todos. Muito obrigado, Donizete, por me ceder a palavra. Donizete, nosso diretor superintendente que preside este evento, mereceria também todos os elogios que eu agradeço ele ter feito para mim. Prezado Alexandre Alonso Alves, chefe-geral da Embrapa, nossa parceira no evento. Presidente, ilustre, excelentíssimo presidente da Frente Parlamentar Mista do Bionice, FPBio, deputado Pedro Lupion, grande lutador, mesmo
com pouco tempo na presidência, nesse último mandato da frente, um grande lutador, com uma grande competência para defender os maiores interesses do Brasil e dentro desse contexto de importância ao biodiesel. Doutora Heloísa Borges, diretora da EPE, acabo de falar, ela é muito presente também já nas discussões do biodiesel, então gostaria apenas salientar a essa palavra que ela colocou da necessidade de conversar com os outros combustíveis e biocombustíveis e também com as outras áreas que representam a sociedade brasileira, e todos os agentes que participam das discussões. E, finalmente, aqui presente também o Dr. Guilherme, secretário das Políticas Econômicas do MAPA, Guilherme Bastos, que acabou também de assumir essa nova função, mas que desde muito tempo já tem proximidade com os assuntos agrícolas, do agronegócio e de biocombustíveis do país. Nós achamos importante nessa abertura ressaltar a importância do programa de biodiesel. Isso aí sempre tem que estar presente, porque nós temos alguns pilares, entre os quais, por exemplo, a mistura obrigatória, a previsibilidade, a realização de leilões, as externalidades, maior parte das quais já foram aqui mencionadas pela doutora Heloísa, esses pilares, eles existem pela importância que o programa tem, não apenas para a sustentabilidade global, dos quais nós somos uma parte, porque o Brasil não é um país pequeno, é um país protagonista das medidas que estão tomando para a descarbonização da atmosfera, não é um país que tenha pouca expressão, pouca massa crítica. O Brasil é um dos maiores países na atualidade entre a importância dos países que devem tomar para si a responsabilidade de corrigir essa trajetória, de certa forma, alarmante, calamitosa, de distorções atuais que a humanidade tem provocado na trajetória do clima, né, para garantir o futuro da humanidade. Então, nessas externalidades, também a doutora Heloísa se focou, destacou bastantes dados também, que eu não vou repetir, mas são essas enormes externalidades que se juntam ao assunto mais importante, que é a sustentabilidade global. Mas não são poucas as externalidades, das pessoas que integram a sociedade brasileira, consumidores, e cidadãos, porque os cidadãos as emissões que emitem, no caso, motores de caminhões, ou motores de ônibus, também a população nas grandes cidades. Então, passa também por aspectos econômicos, como o desenvolvimento da região, todas as regiões do país, tem no momento 50 unidades produtoras em todas as regiões, onde algumas também abraçaram com uma certa vocação o próprio protagonismo e tem que ser vinculadas para não tenhamos um agravamento dos níveis do país e, ao contrário, sim, uma aproximação do grau de desenvolvimento econômico nas cinco regiões do país. Se olhar como eu refiro ao Nordeste, que são regiões com menos densidade populacional, certo? Mas com enormes potenciais produtivos também, ambas, e que a região norte precisa realmente as atividades econômicas para a sua população, mas respeita a Amazônia, como isso é fundamental, e por outro lado, o nordeste, que cada dia surpreende muito os potenciais produtivos, não sabemos. Até os últimos 20 anos atrás, disse que no Nordeste não plantava, não dava nada, né? E está aí para provar, na maioria dos estados do Nordeste, expressivas produções agrícolas, realizadas normalmente pela própria vocação, a assumir
a tecnologia e a inovação na produção agrícola do agronegócio, mas agora muito mais se imagina a extensão com prioridade, criando vínculos de promoção como quem promove e promovidos quem recebe a promoção, recebendo contribuições do Centro-Oeste, do Sul e Sudeste, com os seus enormes legados que podem ser transferidos, além da população de muitas áreas do Norte, como foi o Centro-Oeste, herdadas das regiões, por imigração interna. Então, nós não podemos deixar de lado esse fenômeno e que não pode ocorrer só, tem que ocorrer também com atividade econômica, inovação, tecnologia, criando esse enorme país que todo mundo quer ver sempre unido, íntegro e com uma melhor acesso da sua população aos benefícios da modernidade e da distribuição de renda. De tudo isso, então, nós temos que identificar com certa preocupação alguns pontos bastante sensíveis que estamos discutindo aqui. Nesta semana do Biodiesel Week, por exemplo, não podemos ignorar uma campanha difamatória bastante agressiva, bastante injustificável, a meu ver, que ocorre, eu diria, com uma grande parcela de irresponsabilidade e de desconhecimento dos fatos verdadeiros. Eu tenho certeza que aí há uma influência também de interesses contrários, mercantilistas, que terminam superando a racionalidade das discussões e se coloca campanhas difamatórias que só prejudicam a própria nação. Outro ponto extremamente sensível, que eu acredito que não poderíamos deixar de mencionar e tratar nesse trabalho desta semana, é a questão de qualidade em toda a cadeia do diesel B. Porque é muito sensível e, de certa forma, um ponto ou outro, difusamente aparecem alguns sinais que alguma tarefa para ser feita, um dever de casa que ainda deve ser cumprido até a última detalhe na ponta do diesel B, chegar aos veículos, os caminhões, os ônibus, com a qualidade com que o diesel sai da refinaria da Petrobras e o biodiesel sai das unidades produtoras de biodiesel. Infelizmente, vez por outra, existe identificação de problemas de que essa qualidade ímpar na origem não alcança na ponta da bomba, do abastecimento, e até o motor do veículo, quando esse diesel e biodiesel misturados forem chegar ao ponto onde se vê que esse é o verdadeiro uso, a hora da verdade, que é no motor do ônibus, no motor do caminhão, que eles abastecem. E já que eu falei da excelente qualidade, também não há como ignorar uma discussão também sobre o diesel A, porque nós, na verdade, teremos que ressalvar essa metade do diesel de excelente qualidade, de fato, da Petrobras, esse 10, mas infelizmente temos um resíduo aqui verdadeiramente fóssil, não? Nesse caso, fóssil no aspecto de ser um dinossauro ainda presente, agredindo a sociedade brasileira, agredindo aos próprios que circulam, circulantes nas estradas, respirando emissões de caminhões que queimam o S500, com 500 ppm de enxofre, ou seja, meio quilo de enxofre por cada tonelada desse óleo diesel. Então, eu faço uma ressalva que o meu elogio da excelência da qualidade do diesel da Petrobras tem essa ressalva que nunca poderia, neste momento, em 2021, ainda temos quase metade do diesel brasileiro, dessa qualidade péssima, né? Que se aproxima mais de um combustível veneno que de que um combustível de excelente qualidade. E formará certamente parte das discussões aqui, até porque se disse lá, com essa qualidade péssima, é misturado também no biodiesel, muitas vezes criticados pelas mesmas pessoas que têm a responsabilidade de avançar com a Petrobras e avançar com o país para que não se continue consumindo um diesel de uma qualidade tão abominável como é o S500, certo?
Temos também um ponto sensível na discussão que está havendo das mudanças em relação ao modelo de comercialização, certo? Temos hoje um sistema tributário que tem uma eficácia de 100% com a contribuição do leilão e os mecanismos estabelecidos pela ANP de controle, tanto do adicionamento da mistura, sem desrespeito às regras de adicionamento de 12% ou 13%, dependendo do período. E não queremos repetir o exemplo do etanol anidro, que entregou algo como 30% do seu volume, atualmente entregou a bandidagem, né? Combustível ilegal, que é vendido com nota fiscal ou sem nota fiscal, quando é nota fiscal é às vezes fraudulenta, ou não paga os devidos impostos, que se utiliza uma distribuidora de barriga, de aluguel, todo mundo chama isso, ou seja, o ponto de ter um rótulo, que é muito comum, e os estudos determinam que é em torno de 30% do volume vendido, comercializado e consumido. Então, nós não queremos que isso ocorra, como eu disse. Então, aqui estaremos discutindo também com as autoridades o que deve ser feito para prevenir que possa se enveredar por um mau caminho, uma coisa que está indo bem, e também contribuindo, eventualmente, a ter ideias e soluções de como, embora é muito mais difícil, uma vez que se deixou que fosse criado a bandidagem, mas como se poderia imaginar ir resgatando devagar também nos outros biocombustíveis. Aí uma pauta que não poderia deixar formar parte é o Renovabio, um programa fantástico brasileiro, continua sendo. Temos ressalvas, por exemplo, em que tem havido alterações nas cotas, da obrigatoriedade das distribuidoras adquirirem essas cotas, porque nós entendemos que esse é um dos pilares de até valorização do CBIO, na medida de que se possa mexer antes, né? Ou seja, nós estamos fazendo a fragilização do principal pilar, que é as regras têm que ser cumpridas. E se existe um mercado, esse mercado, no mundo inteiro, o mercado de carbono, me refiro, estaria atribuindo mais de 10 vezes o valor ao que se paga o CBIO na atualidade. Eu entendo que, independentemente de ter o motivo da pandemia, houve um exagero, uma fragilização, reduzindo para metade, no ano anterior, final de 2020, as obrigatoriedades das cotas de 9 milhões de CBIOs para algo como 14,5 milhões de CBIOs. Então, esse ponto é muito sensível e precisamos ressaltar a importância de que não se mexa sem os devidos cuidados dessa sensibilidade que desconstrui parte dos pilares anteriormente construídos. Depois temos alguns outros pontos também que formarão parte das discussões. Se eu fosse enumerá-los todos aqui, eu estaria fugindo do tempo que a mim foi concedido, mas em particular os biocombustíveis do futuro são uma fortaleza, segundo ouvimos falar recentemente aqui do Brasil, mas nós precisamos tomar muito cuidado também, porque existe um certo superficialismo nas discussões, que tecnicamente às vezes não confirmam as expectativas que se criam, por exemplo, muito diferente o biocombustível da aviação, como o bioquerosene, sabemos da grande necessidade e urgência que temos para que se desenvolva, inclusive explicitamente diferenciando, por exemplo, com a HVO, que não é, de certa forma, ainda provado que seja uma alternativa que venha a servir ao Brasil no futuro, tanto quanto à Europa na atualidade. Situações diferentes, essas diferenças têm que ser explicitadas por análise que nós pretendemos fazer também ao longo dos trabalhos desta semana. Principalmente dentro da recomendação da doutora Heloísa, que conversas entre agentes e biocombustíveis diferentes e entre o presente e o futuro facilitem definir com a maior sabedoria possível as trajetórias que o Brasil precisa percorrer para cada dia mais aproximar sua diferença com os países desenvolvidos.
Esse programa nosso já tem massa crítica, como falou a própria Heloísa, 5% da matriz energética hoje. Então, para que ele, sendo bem projetado, bem modelado, bem discutido, possa contribuir que o Brasil caminhe com segurança na direção do futuro, incluindo os biocombustíveis do futuro, naturalmente. Mas devemos evitar coisas tão bizarras como pichar o biocombustível do presente em comparações com o biodiesel do futuro, que não se chama de biodiesel e que não existe nem mesmo como combustível verde no presente do Brasil. Nós precisamos tomar muito cuidado com isso para que poupemos a nação brasileira de trajetórias erradas. Nós temos que expandir as discussões, de fato, o contraditório, de fato, ou a influência da ciência, da tecnologia, de fato, para trazer para o planejamento do futuro dos fatos, das realidades, dos projetos, aqueles modelos que sejam de maior adequacidade à realidade do país e às constatações técnicas das expectativas desses biocombustíveis do futuro. E isso forma parte das discussões também desta semana, nesse Biodiesel Week. E acredito, de uma forma de ver, uma das mais excitantes, discussões mais desafiadoras que nós vamos ter até a sexta-feira aqui. Muito obrigado a todos. Bom, muito bem, presidente Diego, foi muito oportuna a sua fala e nós entendemos que o senhor colocou vários aspectos aí extremamente importantes para o doutor Guilherme, para o deputado Pedro Lupion e para todos que estão nos ouvindo aí sobre os biocombustíveis e para a gente analisar com mais cuidado, né, tanto esses agentes que falam sem estarem atentos às questões técnicas, científicas e também ao desenvolvimento econômico nacional, maltratando indevidamente o biodiesel. Nós vamos em frente. E para ir em frente, nós vamos chamar agora o doutor Guilherme, que está aqui representando a ministra Tereza Cristina. Doutor Guilherme é o novo secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura. Seja bem-vindo, Guilherme. Boa tarde. Boa tarde, Donizete. Boa tarde a todos que nos acompanham aí pelas mídias, virtualmente. Boa tarde, doutora Heloísa. Um prazer conhecê-la, né? E espero assim que pelo seu discurso teremos muito que conversar diante aqui da Secretaria de Política Agrícola. Boa tarde ao deputado Pedro Lupion, presidente da Frente Parlamentar, ao presidente Juan Diego Ferrez, ao doutor Alexandre Alves também. Bom, boa tarde a todos e, em nome da ministra Tereza Cristina, gostaria de dizer que é uma honra estar aqui presente aqui no evento, Donizete. Excelente iniciativa. Como a doutora Heloísa falou, tratamos aqui de uma cadeia, né, envolvendo política energética, ambiental, social e agrícola. Então, esse é um dos motivos do Ministério da Agricultura estar presente, né? Eu acho que temos aqui pontos muito importantes, como foram mencionados, a inserção da agricultura familiar nesse contexto. R$ 80 mil por família não é de se desprezar, né? O setor aí movimentou quase R$ 6 bilhões de compra de matéria-prima da agricultura familiar. Então, isso é um feito que, se a gente pensa nas políticas sociais do governo voltados para essa área, isso é o que o setor privado ele está proporcionando. Então, isso é importantíssimo de ser considerado. O que foi mencionado aqui em termos do todo o projeto, né, as intenções de descarbonização, né, da nossa economia através da utilização dos biocombustíveis, né, é fundamental que tenhamos isso, não tiremos isso do foco. A gente precisa, opa, obrigado, que a gente tenha isso realmente, mantenha isso no foco, ainda mais num ano tão importante em que temos aí a discussão da COP. Então, o Brasil não pode, em hipótese alguma, ficar para trás.
E a gente vejo que num dos temas aqui da Biodiesel Week, teremos aí a questão do biodiesel no mundo, e é fundamental a gente trazer esse benchmark, né, que eu falo sempre, eu reforço nas minhas conversas, a gente tem que ter um referencial e mostrar que a gente não está atrás, que a gente tem que estar à frente, inclusive, do mundo. Né? Vimos esse ano, né, os Estados Unidos querendo mexer aí com os níveis de biodiesel para eles. Isso mexeu muito no mercado, e aí vem muito o que a Secretaria de Política Agrícola faz, que é monitorar sistematicamente o abastecimento. Então, a gente vê a cadeia produtiva da soja, que hoje é a principal fornecedora de matéria-prima para a produção de biodiesel, e é super importante saber que mais de 50% do consumo de óleo de soja ele é destinado para a produção de biodiesel. Então, isso não dá para negar. Então, qualquer mexida em que se fale, né, em termos de percentuais de mistura, isso vai mexer na cadeia como um todo. Então, temos que estar atentos a essas questões. Acho também a questão, temos aí um desafio, né, no ano que vem com a instituição aí do Mercado Livre, vamos ver como é que o mercado vai se comportar com relação a isso, mas eu acho que é um mercado que já está maduro, né, e a gente está falando aí, quando é que foi, acho que 2003, que começou a mistura, né, facultativa, estamos falando aí de 18 anos de mercado, né? Então, acho que está mostrando aí a maturidade e temos muito ainda o que acompanhar. Essa integração da cadeia é fundamental, ouvi reiteradamente falar sobre questões de qualidade, isso é importantíssimo. A gente sabe que o setor tem investido muito na questão de promover a qualidade, isso tem que ser colocado. A gente está falando sempre, gente, dados. A gente vive hoje na cultura de dados. Sem dados, a gente não consegue formular adequadamente as políticas. Sem dados, a gente não consegue mostrar aquilo que viemos. Então, a gente realmente precisa deixar isso cada vez mais nítido, registrado. Essa é uma das minhas bandeiras ainda frente à Secretaria de Política Agrícola, né, da gente estruturar muito melhor a questão da inteligência dos dados dentro do Ministério. Então, eu, como diria, sou neófito, estou aí há um pouco mais de um mês diante aí da Secretaria, é uma responsabilidade imensa que a ministra Tereza delegou a mim. Eu espero, com certeza, conseguir interagir com todos vocês e poder realmente avançar nas discussões tão caras aí ao setor. Estamos lá com as portas abertas da Secretaria para que a gente possa cada vez mais desenvolver e ajudar e dar um suporte a um setor tão importante desse como é para o Brasil. Muito obrigado aí a todos, viu? Boa tarde. Muito obrigado, doutor Guilherme. É muito importante a sua presença aqui. O Ministério da Agricultura é um parceiro muito grande dentro dessa política do biodiesel no país. Entretanto, gostaria brevemente aqui fazer uma colocação sobre a questão do mercado que o senhor está se referindo à resolução do CNPE de mudar o modelo de comercialização a partir de 1º de janeiro. Nós entendemos, né, e nós vamos debater isso profundamente, mas aproveitar a sua presença aqui, nós entendemos que o setor como um todo não está pronto para isso. Primeiro que não temos a política tributária definida, isso é extremamente importante. Segundo, que toda a normatização que deveria ser feita pela ANP também não foi feita ainda. E mais, o mercado hoje, pelo sistema de leilão, é um mercado que dá equilíbrio entre as partes, tanto aos compradores, aos distribuidores, quanto aos produtores. Então, nós entendemos que esse processo deve ser alongado. Gostaríamos do apoio da EPE, do Ministério da Agricultura também, para que a gente prorrogue essa vida útil do leilão, que, na realidade, é um modelo que dá certo, é transparente, é público. Nós não podemos criticar o modelo de leilão. O modelo de leilão ele está servindo. Entretanto, algumas questões que aconteceram recentemente, tanto de pandemia como algumas intervenções, dificultaram esse processo, mas a gente precisa desmistificar isso. Então, a gente gostaria de debater, gostaríamos de convidar o senhor até para acompanhar o debate que nós vamos ter sobre o mercado de biodiesel, para que a gente possa criar
dentro do Ministério da Agricultura, essa leitura da situação que nós estamos vivendo e futuramente implementar algo que seja compatível com a realidade e com os anseios da sociedade. Exatamente para falar sobre isso, é que nós vamos convidar o nosso presidente da Frente Parlamentar do Biodiesel, deputado Pedro Lupion, que tem uma tarefa muito grande de, primeiro, articular todos os parlamentares que estão defendendo essa política renovável, sustentável no Brasil, e, ao mesmo tempo, desmistificar com alguns agentes essas questões que estão relacionadas ao biodiesel. Então, deputado, muito obrigado pela sua presença. O senhor com a palavra. Está sem som, deputado. Oi, está me ouvindo? Tudo bem agora. Então era o fone com problema aqui, vamos lá. Primeiro, cumprimentar o Donizete, agradecer aí pelo convite para estar aqui com vocês hoje. Cumprimentar o Rodrigo, né, que é o presidente do Conselho Superior da UBRABIO, sempre uma aula sobre esse setor, quando a gente escuta o Diego falar. Cumprimentar a doutora Heloísa, cumprimentar o Guilherme Bastos, já aproveitar aí para dar boas-vindas a essa função na Secretaria de Política Agrícola. Essa semana, quero ver se vou visitá-lo no Ministério, em Brasília. E cumprimentar também a todas as pessoas envolvidas nesse setor que nos ajudam no dia a dia, o agronegócio, ajudam na economia, ajudam a gerar empregos e renda para as pessoas. Essa frente parlamentar, eu acho que não tem muito questionamento. E aproveitar também para cumprimentar o Alexandre Pulei aqui na minha lista, desculpa, sobre o que representa a nossa Embrapa aqui, que sem dúvida alguma tem um papel importantíssimo. Essa frente parlamentar tem uma missão difícil, né? A primeira delas é fazer com que o setor seja ouvido e respeitado dentro do Congresso Nacional e nessa articulação com o governo federal, principalmente. Eu acho que nas últimas semanas nós tivemos vitórias, né? O edital lançado, a possibilidade da volta do B13, os próximos leilões, essa discussão sobre a continuidade ou não de leilões, um tema que nós ainda temos que amadurecer dentro da frente parlamentar, entender essa dinâmica e principalmente ouvir a maioria de vocês sobre o que significa isso. Mas eu disse lá na minha posse, lá atrás, alguns meses atrás, de que a missão número zero nossa e a maior prioridade que nós tínhamos era... Em maio, eu falei isso, era a gente conseguir voltar para o B13, chegar no B15, né, que acho que é o objetivo de todos. E nós, graças a Deus, estamos avançando para esse sentido e temos vitórias a comemorar. Desde 2005, quando foi feita a 11.097, nós temos a obrigação de cumprir esses percentuais e fazer com que o nosso setor seja sempre respeitado e lembrado. Sofremos ataques de diversos lados, ataques, às vezes, desproporcionais e até injustos. Mas cabe a nós também provarmos da nossa capacidade, da nossa competência e da qualidade do biodiesel produzido no Brasil. A gente contribui para a geração de empregos, a gente contribui para a renda, a gente abrange agricultores familiares num número impressionante, que deve ser sempre aplaudido e fomentado cada vez mais, e o RenovaBio, que precisa sempre do nosso aplauso. Então, gente, eu estou aqui como representante de praticamente uma centena aí de parlamentares, não só da Frente Parlamentar do Biodiesel, mas também da Frente Parlamentar Agropecuária, da qual eu sou coordenador político e que nós somos a maior frente do Congresso, e estamos apoiando esse tema, apoiando esse setor, e queremos sempre fomentar muito essa política no país. Eu quero deixar o meu abraço especial ao ministro Bento Albuquerque, né, que infelizmente não pôde estar presente conosco, parece que enviou uma mensagem, também ao Zé Mauro, que é o secretário de Petróleo, Gás e Biocombustíveis, mas em especial a ministra Tereza Cristina Donizete, se me dá essa licença. Tereza foi uma das grandes defensoras na última articulação, nas últimas semanas, em relação ao edital. A Tereza tem trabalhado pelo nosso setor, tem nos ajudado bastante, sabe da importância e principalmente da necessidade de esmagamento e de produção de farelo. Então ela precisa ser sempre aplaudida e essa semana vamos recebê-la
aqui no Paraná, na quinta-feira, para lançar o 5G no agro paranaense. Mas, de qualquer maneira, eu quero deixar um fortíssimo abraço a todos da UbraBio, parabenizar a Biodiesel Week, que, sem dúvida alguma, tem um papel importantíssimo para mostrar para o Brasil e para o mundo a importância do nosso setor, e vocês tenham certeza que lá no Congresso Nacional nós estamos fazendo nossa parte, trabalhando em defesa do setor, em defesa dos produtores, dos produtores biodiesel e dos produtores agrícolas, e que, sem dúvida alguma, nós trabalharemos muito tempo juntos com grandes vitórias. Obrigado e um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado, deputado Pedro Lupion, nossa liderança no Congresso Nacional dessas questões relacionadas aos biocombustíveis, em especial o biodiesel, que é o combustível que alimenta o Brasil. Hoje, a relação do biodiesel com a produção de alimentos no Brasil, ela é intrínseca. Então, muito importante a sua fala, a sua liderança, junto da Frente Parlamentar da Agropecuária também, e da Frente Parlamentar do Biodiesel, e junto aqui nessa audiência que você vai ter com o doutor Guilherme, eu tenho certeza que esse assunto vai ser pauta dessa reunião. E o doutor Guilherme já falou que o senhor pode marcar o dia que ele está pronto lá. Né? Bom, vamos ouvir agora uma mensagem do ministro Bento Albuquerque sobre a nossa Biodiesel Week. Com a palavra, o ministro Bento Albuquerque. Passará 9 bilhões de litros em 2023 com o B15. Em função do seu imenso potencial de recursos naturais, em especial da bioenergia, o Brasil foi indicado. Por favor, vamos reiniciar. É uma grande honra participar do Biodiesel Week 2021, promovido pela União Brasileira do Biodiesel e Bioquerosene, a UbraBio. Esse evento conta com pautas em evidência no setor, como o uso do biodiesel no mundo, a qualidade do diesel ao consumidor, os aspectos sociais, ambientais, de saúde pública e de governança, o mercado de biodiesel e os biocombustíveis do futuro. No setor de biocombustíveis, o Brasil se destaca mundialmente ao fomentar o uso em larga escala de biodiesel e etanol. Eles contribuem para que tenhamos a matriz de transportes mais limpa do mundo. Nesse sentido, a Política Nacional de Biocombustíveis, o Renova Bio, considerado hoje o maior programa do mundo de descarbonização, é o grande instrumento de indução do setor de biocombustíveis. Essa política promove a redução de emissões de gases do efeito estufa, incentiva a eficiência energética e traz previsibilidade para o setor, além de ter estabelecido o primeiro mercado de crédito de carbono no Brasil. O setor de biodiesel tem contribuído também para a sustentabilidade da matriz energética brasileira, para a garantia do abastecimento e para a redução de importações do combustível fóssil do ciclo diesel. Após mais de 15 anos do início do Programa Nacional de Produção e Uso do Biodiesel, o mercado brasileiro desse biocombustível evoluiu e atingiu a sua maturidade. Essa situação reflete um aumento de produção de quase 9% a partir de 2019, atingindo o expressivo volume comercializado de 6,4 bilhões de litros em 2020. E temos a previsão que a produção alcançará 9 bilhões de litros em 2023 com o B15. Em função do seu imenso potencial de recursos naturais, em especial da bioenergia, o Brasil foi indicado pela Organização das Nações Unidas como uma das lideranças no diálogo de alto nível em energia e selecionado como país líder no tema transição energética. Temos também a evolução do setor de downstream no Brasil, em um contexto de abertura do mercado, e o desinvestimento da Petrobras no segmento de refino de petróleo. Nesse sentido, em 2020, o Conselho Nacional de Política Energética aprovou uma importante resolução que estabelece as diretrizes para o novo modelo de comercialização de biodiesel, que entra em vigor a partir de 1º de janeiro de 2022.
Em continuidade, a estratégia de estimular o uso de fontes energéticas limpas e de aproveitamento da vocação nacional em relação aos biocombustíveis, o governo lançou, recentemente, o Programa Combustível do Futuro. No ciclo diesel, trataremos dos combustíveis sustentáveis e de baixo carbono, como o próprio biodiesel, além do diesel verde e dos combustíveis sintéticos. Criaremos as condições necessárias para a introdução do bioquerosene de aviação na matriz de transporte do país. Assim, o Brasil segue firme, contribuindo para a redução de emissões e ratificando o seu papel de importante liderança na transição energética para uma economia de baixo carbono. Parabéns à UBRABIO por mais um Biodiesel Week. Parabéns a todos que trabalham diariamente pelo setor de biodiesel e pela renovabilidade da nossa matriz. Muito obrigado. A todos que trabalham diariamente pelo setor de biodiesel e pela renovabilidade da nossa. Tony Sete, acho que estava com problema de áudio. Então, Donizete, mais uma vez agradecer. Mais uma vez agradecer aqui a presença, compartilhar aí realmente, doutora Heloísa, aí por todo o seu conhecimento, e foi ótimo ver que temos aí a caminhar como Secretaria de Política Agrícola. Deputado Pedro Lupion, aguardo na Secretaria de Política Agrícola essa semana, tão logo possa verificar aí minha agenda. Vai ser um prazer, viu? Muito obrigado aí a todos. Heloísa? Bom, boa tarde. Gostaria de agradecer também ao Guilherme, ao Donizete, ao Pedro, ao Juan, ao Alexandre e a todos que nos assistem. Queria destacar três pontos. O primeiro é ressaltar um ponto fundamental que o Alexandre falou, que é o investimento em PDI, né? Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação. Teve também uma decisão do Conselho Nacional de Política Energética direcionando urgindo a ANP e a ANEEL para que reestruturem seus programas de PDI com destaque, enfoque para alguns temas em particular, os biocombustíveis eram um deles, né? Eu sei que a Embrapa já é, inclusive, instituição de pesquisa credenciada na ANP. Então, está aí uma rota bem interessante. Queria saudar o deputado Pedro e o Juan, dizendo que realmente... Não, o deputado Pedro e o Juan. Eu queria saudar, dizendo que realmente a busca de consensos ela é muito difícil. E eu os parabenizo imensamente por estar sempre nessa batalha de tentar buscar consenso, formar consensos em torno de temas extremamente
relevantes para o nosso país, né? E destacar, o ministro Bento ressaltou o papel fundamental do Brasil nos High Level Dialogues da ONU. Eles acontecem, já tivemos uma série de programas e reuniões preparatórias. Eles acontecem agora em setembro, em Nova York. E o Brasil voluntariamente lançou 2 Energy Compacts, que são pactos voluntários que as nações podem fazer. E para exercer essa liderança, o Brasil lançou 2 compacts, um de hidrogênio e um justamente de biocombustíveis, já deixando essa diretriz dos caminhos que o Brasil vê na nossa transição energética. Então, gostaria de destacar isso, convidar todos para assistir todas as palestras dessa semana. O programa é realmente fantástico, eu sei que eu vou assistir. E desejar uma boa tarde a todos. Obrigada. Muito bem, doutora Heloísa. Mais uma vez eu pergunto ao Diego, deputado Lupion Alexandre, se tem alguma consideração final rapidamente para fazer aqui, para a gente encerrar essa mesa de abertura. Sim, Donizete. Claro, eu não estava escutando, mas eu queria só cumprimentar a todos que participaram dessa mesa de abertura. É excelente, eu sempre aprendo muito, toda vez que eu tenho a oportunidade de ouvir o doutor Juan Diego, a liderança, como o deputado Pedro também. E, assim como a Heloísa disse, eu convido a todos para acompanharem a programação aqui do evento. Certamente é um evento bastante rico, muito bem pensado, em várias vertentes. Eu tenho certeza, como eu disse na minha fala, que após tanto conteúdo, a gente vai sair daqui cada vez mais convicto de que o futuro é bio e que os biocombustíveis são centrais nessa agenda e que o Brasil tem uma grande oportunidade para continuar liderando e desenvolvendo esse setor. Queria deixar aqui um convite também para as pessoas acompanharem os trabalhos que a Embrapa Agroenergia vem fazendo em prol do setor de biocombustíveis e do biodiesel. A gente tem uma série de trabalhos, principalmente com a parte de matérias-primas e também com o desenvolvimento de novos bioprocessos. Então, convido também para acessarem as nossas páginas, conhecerem o nosso material. E parabenizo aí o Donizete e toda a organização do evento. Era isso. Obrigado, bom evento a todos. Obrigado, Alexandre, mais uma vez. Doutor Diego, alguma consideração final aí? Sim, eu primeiro queria deixar claro que tivemos uma pequena falha no som enquanto falava o ministro. Então, alguns dos comentários feitos possam ter se perdido e nós podemos resgatá-los nas gravações que estão realmente disponíveis no YouTube. Então, nós todos teremos a oportunidade de resgatar a parte que alguém possa ter perdido. Mas acho muito importante os comentários da doutora Heloísa, esse final dela, na dificuldade de se chegar a consenso. Eu diria que não haveria necessidade de termos consenso em tudo, afinal, nós estamos num sistema de político-econômico de livre mercado, certo? Consolidado livre mercado, na verdade, hoje, praticamente no mundo inteiro, é a versão mais preponderante das grandes economias globais. Então, o consenso termina chegando e a mercado, certo? Os investimentos que forem bem definidos terminarão tendo maior consenso e os que tenham falhas de definição conceitual terminarão destinados a reduzir e paulatinamente até desaparecer do mercado. Então, não é necessário consenso. O importante, ao meu ver, é depurar as discussões, porque hoje existe um ambiente, de certa forma, conturbado, embora eu considero que é um grande benefício para a humanidade, no sentido de liberdades individuais, mas temos que aprender a lidar com o bom uso dessas ferramentas que existem na atualidade. Então, nós, como agentes e entidades representativas e agentes públicos, acredito que temos a responsabilidade de conseguir depurar nas discussões o que é de boa fé, de boa atitude, de busca do conhecimento presente e futuro ordenado, mas de forma colaborativa com os demais agentes,
para que o país possa avançar. Mas quando se contamina com interesse puro, ou que não declaram objetivamente quais as suas intenções, que começa a ficar um pouco mais difícil. Isso aí acho que é uma responsabilidade de todos nós. Se nós pegamos os benefícios do avanço da internet, também temos que ter uma responsabilidade com isso. Só isso. Também se aplica ao avanço da ciência e ao avanço da tecnologia de biocombustíveis e ao avanço da verdadeira sustentabilidade do planeta, onde irão residir nossos filhos, os nossos netos. Obrigado. Muito obrigado, presidente Diego, pelas suas considerações. Não sei se o deputado Pedro Lupion está no ar ainda, se ele tem algum ponto a mais para ser abordado. Por favor, deputado, o senhor pode se manifestar? Não está. Muito bem. Bom, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um intervalo aqui de 3 minutos para dar continuidade na próxima mesa. Então, não desligue o computador, tempo da gente tomar uma água aqui e voltar imediatamente aqui para atender a próxima mesa. Os convidados já chegaram e nós vamos substituir o nosso time aqui. Então, dentro de instantes, a mesa Biodiesel no Mundo. Muito obrigado a todos, até já. Oi, eu estou ouvindo. É porque eu estava no mudo. Eu vou conseguir ver as outras pessoas aqui nessa tela também? Tá. Os outros panelistas, né, desse outro painel, eles deveriam estar aqui aparecendo ou não? Comigo.
Olá, sejam todos muito bem-vindos. Estamos de volta com o webinar Biodiesel no Mundo. Agora a gente vai ter um debate das biodiesel no mundo com as participações de importantes convidados. Nós temos aqui o Renato Godinho, chefe de divisão de promoção de energia do Ministério das Relações Exteriores. Também temos Nicole Monteiro de Castro, especialista em preço da S&P Global Platts, e o professor Paulo Soares, do Instituto de Química da Universidade de Brasília. Professor, seja muito bem-vindo a todos. A gente vai começar aqui para abrir os trabalhos. Nós faremos uma pergunta para cada um dos participantes e vamos começar com Renato Godinho, que é chefe de divisão de promoção de energia do Ministério das Relações Exteriores. O Renato, você está ouvindo a gente? Vamos lá? O professor Soares está aqui com a gente pessoalmente. Professor, um tema bem importante aí. A gente está esperando aqui a participação do nosso querido Godinho. E esse mercado de biodiesel vem se desenvolvendo muito, né, professor? Boa tarde a todos. Inicialmente, eu gostaria muito de agradecer o convite da Umbrabil para estar aqui presente. Realmente, o biodiesel parecia um sonho quando a gente estava lá no início dos anos 2000. Nunca pensamos que chegaria, né, uma indústria do nada, né, se instala no Brasil. Já estamos hoje produzindo aí 6 bilhões de litros. Realmente, né, é uma indústria nova que tem trazido muitos benefícios econômicos e ambientais para o Brasil. Né, e eu espero que continue nesse ritmo. Hoje, quando a gente compara o Brasil com o restante do mundo, e como é que está a situação em comparação ao mundo? Hoje, nós somos líderes na produção de biodiesel? Nós somos o segundo, né? Estamos atrás ainda dos Estados Unidos, né? Somos um grande produtor, estamos à frente de vários países. E em termos de biocombustíveis em geral, né, a gente tem também uma liderança, estamos em segundo lugar. E temos chance de assumir essa liderança, senhor acha? Eu espero que sim. Eu acredito que a gente tem aumentado tanto, né, o consumo de combustíveis no Brasil, quanto o teor de biodiesel, né? Então, são dois fatores que têm levado ao crescimento aí da produção, né? E é interessante que a nossa indústria tem respondido muito bem esse desafio de suprir o biocombustível para o país. Professor, enquanto a gente espera aí a participação do Renato Godinho e da nossa querida Nicole, eu já vou fazer uma pergunta para o senhor. A gente pode inverter um pouquinho aqui a ordem das apresentações e a gente começa, então, com o senhor. E eu te pergunto, diante das experiências do biodiesel no mundo, quais medidas podemos adotar em relação aos combustíveis, equipamentos e veículos e na distribuição até o consumidor final no Brasil? O senhor, como professor de química, né? Eu não entendi direito a tua pergunta. Diante das expectativas do biodiesel no mundo, quais medidas podemos adotar em relação aos combustíveis, equipamentos e veículos e na distribuição até o consumidor final no Brasil? Bom, acho que todo combustível que entra na matriz energética, a gente tem toda uma curva de aprendizado, tanto na tecnologia de produção quanto de uso, né? E aí é muito importante a pesquisa estar junto com o setor industrial, né? A gente teve aqui no Brasil, logo em seguida que o biodiesel iniciou, né, quando a gente teve lá os 5%, uma série de problemas que foram contornados de forma muito rápida e elegante pelo nosso conjunto aí, digamos, de mercado e academia, onde os problemas estão sendo resolvidos. A gente teve uma experiência semelhante com o álcool e com outros combustíveis, ou seja, os nossos desafios, que não são poucos, né, eles tendem a ser vencidos, né, dentro de um empenho tanto do setor produtivo quanto da academia para resolver esses problemas. Professor, o senhor trouxe uma apresentação para a gente. A apresentação do professor Paulo já está pronta? Então tá, ainda não. Professor, há ainda uma discussão sobre a qualidade do biocombustível no Brasil, que teria problemas durante o inverno, ou mesmo em regiões mais úmidas, como no norte do país. Isso daí era esperado? Tem como superar isso?
A gente já viu lá problemas lá atrás com a gasolina nos anos 80, mesmo no início do álcool, né? Tudo é um processo de aprendizado, mas estamos no caminho certo, com certeza. Eu acredito que sim. Como eu falei, a gente tem que caminhar junto à pesquisa e o mercado para conseguir resolver esses problemas, esses desafios. Em relação à umidade e frio, a gente tem os mesmos problemas com o próprio diesel, né? É questão de alinhar a especificação, matéria-prima, etc. Mas eu acredito que eu posso falar um pouquinho mais depois. Sim, com certeza. Então a gente vai aqui chamar o Renato Godinho, chefe de divisão de promoção de energia do Ministério das Relações Exteriores. Renato, seja muito bem-vindo. Muito obrigado pela sua participação aqui conosco. E também a gente vai chamar a nossa querida Nicole Monteiro de Castro, especialista em preço da S&P Global Parts. Vamos lá? E a gente começa com o Godinho. Está nos ouvindo, Godinho? A gente está só conectando aqui o representante do Ministério das Relações Exteriores para que possa nos dar um retrato aí de como o governo está vendo, como é que estão as relações Brasil e mundo com relação a biocombustíveis, nos contar também experiências que estão que a gente tem pelo mundo em relação ao biocombustível. O Brasil hoje já é o segundo maior produtor de biocombustível do mundo, tem muita chance de assumir a primeira colocação, estamos apenas atrás dos Estados Unidos. E, Godinho, a palavra é toda sua. Se você... Acho que a gente está som. E eu já vou até começar com uma pergunta para você, Godinho, enquanto a gente ajusta o seu som aí. O biocombustível é um dos instrumentos que o Estado brasileiro dispõe para cumprir os acordos internacionais para reduzir as emissões de gases de efeito estufa. Como está o Brasil no cumprimento desses acordos? Muito obrigado, boa tarde, seja muito bem-vindo. Obrigado. Vocês já me escutam? Agora nós estamos escutando perfeitamente. Muito obrigado. Tá ótimo, eu estou me escutando também. Você ouviu a pergunta que eu te fiz, já para dar um gancho aí na sua apresentação? Ouvi, sim, ouvi perfeitamente. Vou ter que lidar aqui com o eco aqui no meu, na minha apresentação. Estou me ouvindo novamente, mas vamos confiar aqui que vai dar certo. Vicente, eu queria primeiro agradecer, dar boa tarde a todos, meus colegas aqui de apresentação. A você, a UbraBio, Donizete e os outros representantes da UbraBio que fizeram a honra de me convidar para esse evento importante, celebrando o Dia Mundial do Biodiesel. Eu vim aqui trazer, né, eu estava apoiando a UbraBio também para tentar trazer relatos de experiências do biodiesel no mundo. Acontece que o mês de agosto, para os convidados que nós queríamos trazer aqui dos Estados Unidos e da Europa, não é o ideal, né? É o mês em que é o centro ali das férias no Hemisfério Norte. Então, para eles, são as férias de verão, assim, é como se a gente fosse fazer aqui eventos no início de janeiro. Então, não foi possível trazer, mas eu quero, partindo da sua pergunta, falar um pouco também de algumas dessas experiências e aí discutir dentro do tempo limitado aqui, tentando ficar no nosso tempo, né, de alguns dos desafios e questões que se colocam que podem complementar e transformar o panorama dos biocombustíveis em geral, do biodiesel no Brasil e no mundo. Então, acho que, como você mencionou, o Brasil é um dos signatários do Acordo de Paris, né, e tem compromissos, né, o presidente assumiu aí o compromisso de chegar a emissões de carbono líquida zero em 2050, foi a última atualização do compromisso do Brasil junto ao Acordo de Paris, e justamente hoje, por coincidência, sai a publicação do novo relatório do Painel Internacional de Especialistas em Mudança do Clima, né? Está na mídia inteira, está nas manchetes,
que sem dúvida é um relatório alarmante. Ele traz notícias da ciência do clima, vai provando que as mudanças que estão ocorrendo em função das emissões de carbono estão ocorrendo mais rápido até do que se pensava, né? Então é possível que o planeta atinja 1,5 graus de aquecimento, que seria um dos objetivos, né? Era limitar o aquecimento a 1,5 graus global. E não passar disso. Então, esse era o principal objetivo do Acordo de Paris. E parece que agora tudo indica que a tendência é que esse limite vai ser rompido em 2030, ou seja, 10 anos antes do que se pensava até há pouco tempo, né? Então, e aí já estamos indo para os 2 graus, que era o limite máximo de tolerância do Acordo de Paris, 2 graus de aquecimento, e que a gente já se abre para uma frequência muito preocupante de eventos climáticos, né? Então, esse relatório que sai hoje certamente vai acelerar ainda mais a movimentação no mundo para a transição para uma economia de baixo carbono, né? E esse relatório, entre outras coisas, ele aponta que, como todos já sabem, né, o grande vilão das emissões são os fósseis, que são responsáveis pela maior parte, né, mais de 70% das emissões de carbono globais são os combustíveis fósseis. Mas, ao mesmo tempo, há alguma emissão também de responsabilidade do setor do uso da terra, né? Ou seja, provocada pelo desmatamento, por algumas práticas agrícolas. Então, também, esse relatório aponta para alguns desses problemas que nós vemos, né? Inclusive, há quem diga também que vai ampliar a pressão sobre o Brasil em relação ao desmatamento. Coisas como a expansão da fronteira, né, a expansão da soja, alguns círculos dizem que isso é perigoso. Então, é importante ter a consciência de que, ao mesmo tempo em que, dependendo da prática que você adota, né, há uma responsabilidade de evitar emissões, mas há também a consciência de que o biodiesel, ele é solução para a mudança do clima. Então, ele né, não é a solução única, mas é uma das muitas soluções que tem que ser implementadas, né, para a substituição dos fósseis. Porque a lição principal é essa, vai ser preciso acelerar o movimento de nós deixarmos de depender de combustíveis fósseis no mundo. E o relatório da Agência Internacional de Energia, que saiu esse ano também, nesse semestre, no primeiro semestre, mapeando como é que a gente chega em emissões líquidas zero em 2050, né, não só o Brasil, como o mundo todo, o papel da bioenergia dos biocombustíveis lá é muito importante. Então, os biocombustíveis de transporte, segundo aquele relatório, eles teriam que triplicar de hoje até 2030. Então, há um espaço de crescimento muito grande que vai requerer inovação, né, tecnologia e política pública para avançar em muitas rotas. E o biodiesel e outros derivados que estão surgindo são algumas dessas rotas importantes. Então, políticas como RenovaBio, que o nosso ministro Bento Albuquerque mencionou e outros mencionaram, a diretora Heloísa também, é uma das políticas, um modelo de política que está sendo colocado inovador, né, vinculado diretamente à redução de emissões de carbono, está sendo colocado como um caso de sucesso no Brasil que poderia ser replicado no mundo, e o Brasil está levando, como disse a Heloísa, né, para as Nações Unidas, vai ter um diálogo ali de chefes de Estado em energia, diálogo de alto nível em setembro, junto com a abertura da Assembleia Geral, esse ano, promovido pelo secretário-geral da ONU, e o Brasil está levando esse compromisso baseado nas metas do RenovaBio, que agora não são só metas domésticas, eles também são um compromisso junto às Nações Unidas de redução da intensidade de carbono na nossa matriz de transportes, né, na nossa matriz de combustíveis. Então, o Brasil tem esse potencial, nós somos um país privilegiado em relação a isso, mas não é só o Brasil, né? Como foi apontado aqui, nós somos o segundo maior produtor, terceiro se considerar a Europa como uma única região, um único mercado produtor, né?
E há casos em que a política pública foi bastante exitosa, né? Então, um dos responsáveis pelos Estados Unidos serem um país maior produtor é a política nacional que mandatou agora, né, o Renewable Fuel Standard, 2,43 bilhões de galões de biodiesel para produção no mundo. Nesse particular, ainda há um cumprimento de políticas públicas de alguns estados norte-americanos que são muito importantes. Então, eu vou destacar aqui a Califórnia, que lançou o Low Carbon Fuel Standard já há muito tempo, que virou até um modelo no qual nós nos baseamos para fazer o RenovaBio, né, nos baseamos e aperfeiçoamos, mas a Califórnia atinge um nível bastante elevado de preço do crédito de carbono nesse programa, então tem permitido muita inovação, novas rotas, tecnologias ali, e o biodiesel é um dos que consegue se beneficiar bastante, né, e aproveitar para descarbonizar os transportes lá na Califórnia. E Minnesota, que é um estado muito tradicional de produção de soja, milho nos Estados Unidos, que é o único estado americano a emplacar o B20. Então, ele contribui muito para a política nacional com o uso do B20, que varia, porque ao longo do ano, né, eles conseguem fazer o B20 no verão, reduzem um pouco no inverno. Então, juntamente com a Indonésia, que lançou planos de B20 agora, são bastante avançados nisso, né? Nós gostaríamos de tê-los chamado aqui, quem sabe numa próxima oportunidade eles venham diretamente relatar essa experiência. E a Europa, que é somando todos os países, a maior produção e o maior mercado, graças também a uma política pública que já vem de há muito tempo, que tem sofrido críticas, né, pelo tipo de restrições que eles fazem, às vezes injustificadas ou arbitrárias, mas que, de um modo ou de outro, tem criado esse mercado a partir principalmente da diretriz de ter 14% de energia renovável na matriz de transportes, e aí cada país detalha isso, né, com instrumentos próprios, e o biodiesel é muito importante em boa parte desses países. Então, essa tem sido a situação e algumas questões. Acho que é pouco tempo, né? Eu poderia entrar em detalhes, mas acho que eu vou tentar agora passar para alguns desafios, algumas questões que estão se colocando com movimentos globais, e quem sabe os colegas de painel também possam comentar. Uma é a questão de preços, né? Que eu acho que também vai ser comentada muito melhor do que eu e pela minha colega de painel. Nós estamos vivendo agora uma situação de alta de preços de muitas commodities, o que tem levado aqui na região, sobretudo, a um questionamento, né? Às vezes, muito de curto prazo, em relação à política do biodiesel. Isso a gente viu não só no Brasil, com a volta, né, retrocesso no percentual de mistura temporário. Estamos recuperando, mas a Argentina, por exemplo, está sendo levada ali um debate no Congresso a reduzir permanentemente a mistura. E no Uruguai, o governo enviou um projeto de lei que elimina o mandato obrigatório de mistura de biodiesel, né? Ainda não está aprovado, mas são movimentos na região até importante para nós. Já iniciamos isso, a fazer contato com esses países, no âmbito do Mercosul, inclusive, tentar apontar para uma visão de mais longo prazo, mas o fato é que há uma necessidade de diversificação de matérias-primas, de buscar novos insumos também, aumentar essa diversificação, né, para evitar esses efeitos sazonais de preço que tenham tanta dependência de poucas biomassas. Então, novas biomassas que outros países experimentaram e que nós poderíamos também investir aqui no Brasil, para complementar, né, não substituir, mas complementar o que nós já temos com muito sucesso na soja, no sebo bovino e outros, né, são um investimento maior no óleo de coco, em cultivos assim de cobertura, né, que também que podem ser feitos na entre safra ou em paralelo, sem aumentar o uso da terra, como a carinata, que está sendo experimentada em alguns lugares. Pode ter êxito.
E até por que não, com uma tecnologia correta e um manejo do solo correto, o uso da palma, né? Que é um cultivo de alto rendimento, alta intensidade, que tem tido o nome sujo, por conta do contexto onde ele é utilizado no Sudeste Asiático, em que ele sofre uma pressão de desmatamento muito forte ali na região, né? Mas que em um outro contexto, em outro território, com outras condições, ele pode ser feito de uma forma extremamente sustentável. E aí, falando de sustentabilidade, acho que uma outra questão internacional que se coloca é essa, né, que eu mencionei ali no início. E, ao mesmo tempo que nós temos que continuar divulgando méritos muito brasileiros, importantíssimos de sustentabilidade, né, essa capacidade de fazer diversas safras ao ano, as safras de milho, né, a safrinha que já virou safrão, sem acréscimo adicional no uso da terra, a intensificação da pecuária, a recuperação de pastagens degradadas, né, isso faz com que, ao contrário do que às vezes se pensa na Europa, que a agricultura é um jogo de soma zero, né, se subir a produção de alguma coisa, você tem que fazer a outra cair, ou então você tem que se matar. Nós provamos aqui que é possível fazer muito, né, ampliar a produção de alimentos, ampliar a produção de energia, de bioenergia, e reduzir o desmatamento ao mesmo tempo. Isso está ao nosso alcance, nós já fizemos isso, estamos em condição de fazer de novo, mas temos esse desafio de, ao mesmo tempo que mostrar esses avanços, fazer o comando e controle necessário, né? Eu acredito que o setor, e todos nós interessados que ganhamos, que temos um produto, no caso biodiesel e outros biocombustíveis, cujo grande mérito, né, hoje em dia é de apoio ao meio ambiente, apoio ao clima, deveríamos ser os maiores policiais do que acontece na Amazônia, do que acontece no desmatamento, porque muitas vezes atividades que não são relacionadas a biocombustíveis, né, são relacionadas a uma falha de comando e controle, a dinâmicas de grilagem, de uso da terra, isso acontece e acaba contaminando a imagem de quem produz de forma sustentável, que não tem nenhuma relação. Mas nós sofremos ataques aí lá fora, e depois é uma dificuldade explicar a dinâmica de uso da terra, que uma coisa não tem a ver com a outra. Então, esse é um desafio. O desafio também é da rastreabilidade, né, para apoiar essa diferenciação. Então, o MRE tem apoiado o estabelecimento de parcerias, por exemplo, com o Programa de Cooperação do Reino Unido, para melhorar a forma de rentabilidade da soja, não apenas para biodiesel, como para outros produtos. Acho que isso é algo que também vem como tendência. E introdução de técnicas como a agricultura de baixo carbono, técnicas agrícolas que aumentam a captura de carbono no solo, né, e outras técnicas que, se tiverem, por exemplo, respaldo em incentivos como a política do RenovaBio, né, e calculado no sistema da RenovaCalc, o uso até do CCS, né, da captura de carbono, algo que vem aí no futuro próximo também. Acho que isso cria já um incentivo econômico e aumenta a desejabilidade dessa solução do biodiesel. Então, acho que a outra tendência que a gente vê, já foi mencionada também ao longo da semana, né, são os novos combustíveis do ciclo diesel, o diesel verde, o HVO, o bioquerosene da aviação, são todos ligados, né? Não acredito que nenhum deles venha para substituir o biodiesel, eles vêm complementar. E quanto mais opções, quanto mais diversificada a produção, as rotas tecnológicas, os insumos, né? Quando acontece algum problema numa rota, ela não consegue cobrir a demanda, a outra surge para cobrir e vice-versa. Então, acho que essa é a tendência, de não colocar todos os ovos numa única cesta, e a tendência é que todos vão apoiando o crescimento de todos, né? Os biocombustíveis, a bioenergia são essenciais para o Brasil. O biodiesel é estratégico, né? Como o Donizete disse, ele é muito ligado à alimentação, ligado à industrialização e beneficiamento da soja, tem habilitado isso, né? Habilitado a agregação de valor da produção agrícola, o desenvolvimento rural, no Brasil e no mundo, né, por razões semelhantes. Então, é algo que estamos aqui para festejar,
e, ao mesmo tempo, para encarar, né, de forma límpida esses potenciais, esses desafios e essas dificuldades que têm que ser enfrentadas por todos nós, né, pelo governo, que tem se preparado e com políticas públicas, com o RenovaBio, agora com o programa Combustíveis do Futuro, que está analisando diversas dessas questões, e pelo setor que precisa fazer a condução dos investimentos necessários. Então, agradeço, estou aqui para continuar esse debate com vocês. Muito obrigado. Dinho, pela sua presença, o chefe de divisão de promoções de energia do Ministério de Relações Exteriores. Agora a gente passa a palavra aqui para a nossa querida Nicole Monteiro, especialista em preço da S&P Global Platts. E eu já começo, Nicole, te fazendo uma pergunta para dar o gancho aí para a sua apresentação. Com uma vasta quantidade de matéria-prima para a produção de biodiesel, quais as perspectivas para o Brasil na disputa mundial pelo mercado deste biocombustível? Boa tarde. Boa tarde, Vicente. Bom, primeiro eu quero agradecer convite da Brasil, respondendo a sua não concordo em totalidade com a ampla de essa ampla disponibilidade. Nós temos uma competição muito grande, né, para o mercado de exportação, que é a maior prima, que é ou de soja, e como começando com essa dependência forte do mercado estrangeiro, do dólar, que está mudando, mais do que o Brasil, então nós tivemos tanta dificuldade de Ô, Nicole, eu não sei se você está me ouvindo, eu vou te pedir um minutinho só para a gente ajustar o seu som, porque ele está chegando com uma certa dificuldade aqui para a gente. Você está fazendo uma apresentação tão legal, e aí a gente vai pedir para você recomeçar a sua apresentação, de forma que todo mundo possa entender o que você está apresentando. Nós temos os gráficos aí, então vai ficar bem bacana para a gente, né, aproveitar da melhor maneira possível esse material e essa apresentação tão rica que você trouxe aqui para o nosso seminário. Eu acho que o som já está ajustado, da Nicole. Vamos tentar? É isso que eu queria confirmar, o meu som está ajustado. A gente está tentando ajustar, se você puder falar só mais uma vez para a gente ver se está chegando bacana aqui. Vamos lá? Tá, só para ter certeza que A gente ainda está com dificuldade para te ouvir, Nicole. Você está com algum som ligado aí perto de você? Você está direto no computador e só na apresentação. Direto no computador, inclusive eu estou me ouvindo. Esse é o mundo novo, Nicole. A gente agora faz tudo pela internet, a gente depende de ligação de telefônica, então sempre dá um ruído aí, mas a técnica aqui já está ajustando o seu som e você vai entrar aí para fazer uma apresentação brilhante, que a gente aqui está louco para ouvir o que você tem a dizer e a nos ensinar. Deixa eu ver, acho que o som já está Espero ajustado. poder contribuir. Mais um pouquinho só para a gente poder ajustar o seu som aí. Enquanto isso, enquanto a gente está ajustando o seu som, eu vou voltar com o professor Soares aqui, que está comigo aqui no estúdio, e a gente vai para falar um pouquinho, né, professor? Eu fiquei curioso da apresentação do Godinho, que ele falou sobre esse questionamento, né? Muitos países questionando sobre essa produção de alimentos e de biocombustível.
Esse dilema, esse debate, ele é sustentável, é real, é importante? Depende muito do país. Eu acredito que para nós aqui no Brasil, obviamente que a gente tem que ter sempre esse debate, mas ele, devido às matérias-primas que a gente está usando, ele não é algo muito importante, né? Quais são as nossas duas principais matérias-primas, ou as três principais? A gente tem a soja, onde o óleo é um subproduto ou coproduto, digamos assim. A soja hoje ela é a nossa maior fonte de proteínas, né? O óleo é só um coproduto. O segundo é o sebo, né? Que se a gente não tivesse usando o sebo para a produção de biodiesel, ele certamente seria um resíduo. Então, o sebo a gente pode considerar ele como uma matéria-prima quase que residual, né? O que nos leva aí a mais uma questão de sustentabilidade. A gente está, né, tratando com matérias-primas residuais, e o outro é algodão, são os três maiores. Algodão também, ele, a gente pode considerar ele ali como um coproduto, né? Uma vez que ele é produzido a partir do caroço do algodão, que é retirado, né, para a produção de fibras. Então, acredito que no Brasil, essa discussão sobre deslocamento de área de produção de alimentos para a produção de biodiesel, ela não tem muito sentido. Inclusive, para nós, a exportação de soja em grão, por exemplo, né, a gente está exportando emprego. Né, a gente exportar o farelo, a gente agrega valor, né, cria empregos aqui no país, e temos como sobra dessa atividade, né, o óleo, que a gente pode produzir biodiesel. Então, a gente ganha duas vezes, uma na produção do biodiesel, e, lógico, no farelo que está alimentando aí o gado, o porco, tudo que a gente depois vai exportar, né? Exatamente. Então, não, e também a exportação, né? A gente exporta ainda muita soja em grão, né? O que nos traz uma produção, uma exportação de um produto de baixo valor agregado, né? Onde a gente tem um emprego sendo exportado, digamos assim, porque esse grão vai ser esmagado fora. Então, eu acredito que para o país, como um todo, a gente não tem esse dilema aí de deslocar terras, como acontece em outros países, que eles têm que deslocar, né, terra que são usadas para produção de alimentos para a produção de biocombustíveis. E a gente, inclusive, aqui tem muita terra que poderia ser ocupada, né? Áreas devastadas que poderiam ser ocupadas com a produção, exato, serem recuperadas e, lógico, ampliar essa produção. Qual a capacidade hoje do Brasil de produção de biodiesel? Porque a gente vê que a mistura ela teve uma redução temporária, né? Pois é. Que o governo decidiu para tentar ver se dava um equilíbrio aí nos preços, mas são produtos de cotação internacional. E agora a gente está vendo o Ministério das Minas e Energias já anunciar que vai elevar essa mistura do diesel para 15% até 2023. Isso é viável? Eu acredito que sim. Tem mais uma questão aí que eu não fiz os cálculos, mas uma vez já tinha feito. Porque acredito que a UBRABIO possa nos dar informações um pouco melhores sobre isso, mas quando a gente fala em reduzir o teor de biodiesel na mistura com diesel, a gente não está falando em parar de usar uma commodity cara, que seria o óleo, né? A gente não vai competir, o biodiesel hoje ele não compete com o diesel aqui no Brasil, infelizmente, por falta de colocar refinarias em funcionamento ao longo dos últimos anos, a gente perdeu a capacidade de refinar petróleo no país. Então, hoje a gente importa diesel, importa gasolina, e se a gente parar de colocar biodiesel, né, a substituição do biodiesel no produto final hoje, né, na mistura diesel-biodiesel, vai ter que ser ocupada por diesel importado. Então, a gente também vai ter um problema aí de balança comercial e também, né, o preço. Né, commodity, petróleo, diesel, sim, está cara. Né, então, eu acredito que faltou um pouquinho aí de aprofundar um pouquinho essa discussão. Né, e talvez seja por isso que o governo hoje já está querendo aumentar para 15%, porque é uma questão que vai afetar aí a nossa... O senhor acha que hoje a política que o governo executa
em relação ao biodiesel. Ela é sustentável e há uma visão clara da importância do biodiesel para limpar a matriz energética? Eu acredito que mais do que... Obviamente, estamos limpando, a gente já tem uma matriz energética muito limpa comparado com outros países, a gente tem quase metade da nossa matriz energética é limpa, né? não é fóssil como em outros países, que chega a 90%, né? Principalmente Europa, Estados Unidos, China, é altíssimo o componente fóssil lá fora, né? Nós estamos aqui com quase 50%, então eu acho que é uma evolução que vem desde a década de 70, quando começamos lá a tentar introduzir biocombustíveis, né? Carvão vegetal na siderurgia, o etanol na gasolina e assim por diante, né? Hidroelétrica. Ou seja, são vários combustíveis renováveis, fontes de energia renováveis que a gente utiliza. Certo. E eu acredito que o biodiesel veio para aumentar esse nosso espaço e temos muito ainda para aumentar. Né? Como eu falei, a gente importa muita soja e grão. A gente tem muito espaço para aumentar o esmagamento interno, o que vai gerar mais empregos, que a gente está precisando de empregos no país. Né? E exportaríamos farelo com valor agregado maior e teríamos aí matéria-prima para produzir mais biodiesel. Na palestra, na apresentação aqui do Godinho, ele ressaltou que os combustíveis fósseis eles ainda representam mais de 60% do uso, né, do que abastece o mercado. É, em termos de combustíveis líquidos, ele ainda são maioria. Eu estava falando da matriz energética como um todo. Mas é possível a gente abrir mão de uma vez desses combustíveis fósseis ou ainda a gente vai conviver com eles? Não, eu acredito que a gente vai conviver um bom tempo ainda. É impossível hoje a gente pensar em substituir completamente diesel ou gasolina. Eu acredito que a gente está no caminho certo, aumentando devagar, até porque a substituição ela vai ter vários aspectos aí, vai impacta, né, no uso, como a gente estava falando lá no início, né? Toda vez que a gente foi introduzindo, aumentando o teor de biocombustíveis, primeiro etanol, né, depois o biodiesel, a gente tem um impacto no funcionamento do motor, né, obviamente que exige um pouco de adequação, né, então não é algo que a gente possa fazer de forma drástica. Né. E o senhor acha que o Brasil tem condições de liderar esse processo de substituição dos combustíveis fósseis? Porque a gente já está no primeiro lugar, em segundo lugar na produção, né? A gente está atrás dos Estados Unidos. Esse processo de liderança vai ser do Brasil? O Brasil que vai puxar esse mercado? Eu espero que sim. Né? No longo prazo, eu espero que sim. O que, na sua avaliação, precisa ser feito de imediato para que a gente assuma logo essa liderança? Bom, porque os olhos estão voltados para o Brasil. Né? A gente sabe, tem toda essa questão ambiental, que também o Godinho ressaltou muito bem. Uhum. Eu acredito que a gente a gente não é novato na substituição de energias fósseis por renováveis. A gente vem tendo uma aprendizagem aí desde a década de 70. E eu acredito que a gente consiga, né, com todo esse passado, né, e com a nossa capacidade instalada de pesquisa no país, conseguir avançar mais. Eu não sei se a gente tem apresentação já do professor, será que a gente já consegue, já que ele está aqui conosco, a gente continuar com a apresentação dele, enquanto a gente ajusta o som da Nicole para ficar tudo bacana? O que, que vocês acham? Professor, então, enquanto a técnica vem aí para a gente resolver aqui a questão da Nicole e da sua apresentação, os investimentos hoje em pesquisa, o senhor que está numa universidade, como é que é hoje essa questão dos investimentos em pesquisa para que esse mercado de biocombustíveis ele deslanche de vez? As universidades têm tido um papel preponderante nesse processo? Bom, nós tivemos aí, algum tempo atrás, um investimento maciço em pesquisa. A gente pode citar aí a rede brasileira de tecnologia e uso de biodiesel, que é liderada pelo MCTI,
né, que foi uma rede que congrega aí vários pesquisadores de universidades, institutos de pesquisa, eu faço parte dessa rede, onde houve muito aporte de recursos para pesquisa. Né? Nos últimos anos, a gente teve um declínio drástico nessa verba, que está gerando aí uma falta de investimento e um sucateamento de laboratórios, etc., muito grande. É preocupante, é preocupante, né, porque eu acho que no médio e longo prazo a gente periga perder essa capacidade instalada de pesquisa. Né, por exemplo, existe alguma parceria hoje entre o setor privado e as universidades com relação a essa questão das pesquisas? Existem várias iniciativas pontuais, cooperação entre alguns laboratórios com algumas empresas, tá? Mas o que está faltando mesmo é o governo voltar a investir de forma consistente e, mais importante de tudo, que seja algo, uma política de longo prazo, né, e não investimentos pontuais, para manter essa capacidade instalada de pesquisa e renovando a capacidade instalada, etc. E as universidades têm um papel fundamental nisso, né, professor? Não tem como deixar as universidades fora desse processo, né? Eu acredito que não, não só por fazer parte dela, mas no mundo inteiro, né, a universidade é o celeiro de ciência e novas tecnologias. Então, não dá para a gente abrir mão, né, dessa capacidade instalada de desenvolvimento. Professor, hoje, posso chamar a Nicole? Então vamos lá, Nicole. Estamos aqui ansiosos para te ouvir. Vamos lá, só confirmem se vocês estão me ouvindo. Seu som está excelente, Nicole, agora. Estamos nada aqui. Como um fone de ouvido, tá vendo? Pois é, muito obrigado aí pela força. E a gente agora, então, vai ouvir sua apresentação. Todo mundo aqui ansioso. Você quer que eu repita a pergunta para a gente dar o gancho aí para a sua apresentação? Vai não, não há necessidade. Eu vou fazer só a minha apresentação inicial novamente. Eu estou assim como estava o Renato ouvindo um eco. Deixa eu ver o que eu consigo fazer com relação a isso, para eu tentar não me ouvir. Vamos lá. Bom, Vicente, obrigada pela introdução, é um prazer estar aqui. Eu queria agradecer ao Brabil pelo convite, na pessoa do Donizete, que, aliás, a gente tem tido uma troca de informações muito interessante, tenho aprendido muito com todos vocês. Eu trabalho para a S&P Global Plus, estou aqui representando a empresa que é líder na informação transparente com relação a preços de commodities, de energia, há mais de 100 anos no mercado. Então, espero poder hoje contribuir um pouquinho mais com a nossa visão sobre o mercado global de biodiesel. Que bom. Então, vamos lá com a sua apresentação? Vamos lá, agora só preciso ver minha apresentação. Ótimo. Vamos lá. Excelente. Entrou. Deixa eu me entender aqui. Saudade de um ao vivo, viu? Estamos todos. Mais breve, nós vamos nos encontrar pessoalmente, pode ter certeza. Vamos lá. Deixa eu ver se os slides estão passando. Será que alguém consegue, de repente, passar para mim daí? Porque daqui as minhas setas não estão funcionando. Pronto. Ótimo, boa. Excelente. Eu vou contar com a colaboração de vocês. Bom, eu acredito que por uma definição de cores aqui não seja tão nítido, né, ter essa visualização. Não sei o pessoal que está nos assistindo no YouTube se consegue maximizar essa tela aqui. Mas eu trouxe esse mapa global com relação aos mandatos de biocombustíveis. A parte da Europa, a gente nem destrinchou muito, assim como o Renato já colocou, o professor Paulo também. De fato, a Europa ela tem mandatos bem específicos, né? Então, cada país com um mandato. Alguns são mais correlacionados com os gases de efeito estufa que deixam de ser emitidos uma vez que você usa um biocombustível. Outros ainda são considerando um volume total de biocombustível a ser misturado nos fósseis. Outros têm, de fato, assim como no Brasil, um mandato de percentual. Então, eu trouxe esse mapa só para ilustrar o quanto o Brasil está muito avançado com relação ao mundo, né? Então, o Brasil tem, tanto no etanol quanto no biodiesel, um dos maiores mandatos globais de biocombustíveis. Podemos passar para o próximo, por favor? Obrigada.
Bom, é importante destacar, assim como já foi falado pelo Renato, né, novamente, a relevância do papel dos biocombustíveis para a redução das emissões de gases de efeito estufa e que para o Brasil e para que o mundo consiga alcançar as suas metas, os objetivos de sustentabilidade, né? Então, a ONU, ela colocou 17 objetivos, que são os objetivos de desenvolvimento sustentável, que em tese podem servir como um guia para que as nações coloquem aí, se posicionem com políticas públicas, políticas econômicas, políticas sociais e políticas ambientais, principalmente, para que essas metas sejam atingidas. Dentro do cenário de biocombustível, e aí trazendo, obviamente, mais para a narrativa do biodiesel, a gente consegue facilmente enquadrar, né, toda essa mistura de biodiesel que a gente tem no Brasil dentro de alguns objetivos de sustentabilidade. O primeiro deles, que eu destacaria, é de fato que promove a ampliação da agricultura regional, então, da forma como foi desenhado o programa do biodiesel do Brasil, que ele solidifica, né, essa agricultura familiar, então, ele é muito positivo para que a agricultura de pequenas famílias ela seja mais impulsionada. O segundo ponto, obviamente, é a questão de energia limpa, né? Então, que alguém aqui já colocou, agora não sei se foi o Paulo ou foi o Renato, diminuir a dependência de importação. Então, você faz com que o Brasil fique, né, com esse aumento de misturas, ele fique mais menos exposto, diria assim, né, à importação de combustíveis e importação de combustíveis fósseis. Então, mais vantajoso ainda para o país. Ele promove o desenvolvimento da indústria nacional. Então, vamos falar, o Brasil é muito reconhecido, né, pela produção de commodities. Mas uma vez que você tem toda uma cadeia do biodiesel, você tem que passar por uma manufatura dessa commodity. Da mesma forma que você passa a manufatura da soja até chegar no biodiesel, você passa por toda a cadeia de manufatura da cana-de-açúcar para chegar no etanol. Então, ela promove e dá muito mais empregabilidade para a indústria nacional. Então, geração de emprego não só na cidade, mas como no campo também, que é altamente relevante. Ela reduz as emissões, e aqui acho que é o ponto de destaque, né? Poderia até começar com essa, inverter. Então, um dos principais objetivos da ampliação de mandatos de biocombustíveis no mundo tem sido esse, né? A redução de emissões de gases de efeito estufa, principalmente do CO2, é o ponto-chave, com certeza, que está trazendo esse grande gatilho e impulsionando a ampliação do uso de biocombustíveis. E aqui eu trouxe um dado que foi recentemente colocado, que uma tonelada de biodiesel ele evita 2,5 toneladas de CO2 emitidos na atmosfera. Próximo, por favor. Obrigada. Bom, então, assim como eu terminei o slide anterior, né, de fato os biocombustíveis eles são chave de política pública que visa reduzir as emissões de gases de efeito estufa. Aqui eu trouxe um quadro, né, comparativo, uma tabela comparativa sobre a intensidade de carbono no ciclo de vida. Então, é algo muito importante de ser destacado, é quando você faz toda a análise ou do poço à roda, ou do campo à roda, né? Então, quando a gente olha para o ciclo completo de vida de um combustível, quanto que ele emitiu, né? Até ele ser realmente produzido e ser utilizado como combustível. E aqui a gente vê uma grande variação entre o que é biodiesel, o que é etanol e o que de fato poderia ser emitido se for utilizado apenas gasolina e diesel. Então, a gente chama um saving, né? A gente evita um tamanho de emissões muito grande no mundo inteiro, e o Brasil, sem dúvida, ele é um grande celeiro tanto dessa tecnologia quanto da ampliação desses mandatos. Aqui eu trouxe um paralelo, né, de como é que tem sido a demanda global de biocombustíveis, e aí a gente destaca em cores diferentes o que é combustível etanol, né, etanol combustível, e o que é o crescimento de biodiesel. E o que aconteceu no ano passado foi muito interessante, né? Enquanto a pandemia ela trouxe um fator que foi uma queda da demanda de combustíveis que a gente chama de ciclo Otto, né? Então gasolina e etanol na né, equivalência de gasolina, para o diesel e para o biodiesel essa demanda não foi tão afetada. E a gente viu isso muito impactando também nos preços do biodiesel no ano passado no Brasil, né? Então enquanto nós tivemos os preços do etanol
colapsando, principalmente ali no início de safra de etanol, abril, maio, que foi no pico de pandemia do ano passado, né, de início da pandemia. No diesel foi diferente. Então, até houve, né, um estudo que estimou uma queda na demanda de diesel, e com isso nós tivemos alguns ajustes, né, nos primeiros leilões, logo no início de pandemia, colocando uma demanda menor necessária para biodiesel, e isso não se concluiu. Na verdade, a demanda de diesel no Brasil continuou forte, e dando espaço para uma demanda de biodiesel crescente também. Isso foi tendência não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Então, com certeza, o impacto da queda de consumo de combustível para o biodiesel foi muito inferior do que foi sentido para a demanda de etanol combustível. Próximo, por favor. Ótimo. Bom, o biodiesel, ele tem uma característica, né? Aqui eu trouxe os principais produtores e os principais consumidores de biodiesel. Então, diferente de outras commodities, onde a gente vê um descasamento entre principal produtor e principal consumidor, causando até um trade flow global, né? Um fluxo de comercialização global, para o caso do biodiesel, ele é bem específico. Então, a produção, ela está exatamente onde existe esse consumo. Como já colocado aqui por outros colegas, a Europa como bloco, né, como bloco, União Europeia é o maior produtor e o maior consumidor, seguido pelos Estados Unidos, logo seguido por Indonésia, que está aumentando o mandato, né, a Indonésia aumentou recentemente o mandato de B20 para B30, e tem uma ambição de aumentar para B40, só não aumentou ainda para B40, porque de fato, nos últimos 18 meses, digamos assim, nós tivemos um forte impacto do custo de matéria-prima no preço do biodiesel, então eles postergaram, né, até para não ter um impacto econômico tão danoso para o consumidor final, ainda nesse retorno de economia global. Então a Indonésia postergou um pouquinho, mas tem como meta o B40. Mas o que eu queria trazer aqui, além de obviamente falar de Indonésia, e aí colocar o Brasil logo na sequência de Indonésia, então eu falaria que o Brasil é o quarto maior produtor quando colocado a União Europeia como bloco na frente, é exatamente esse fato de uma combinação de produção ser do tamanho do consumo projetado. Isso só é possível porque a gente tem mandatos. Então, o produtor de biodiesel, ele faz o seu planejamento de produção exatamente para atingir aquela demanda projetada por mandatos públicos. Então, por isso que a gente sempre destaca, né, o quanto é importante a política pública na ampliação do uso de biocombustíveis e, no caso do biodiesel, que é que nós estamos falando hoje. Próximo, por favor. Ótimo. Eu falei muito sobre aumento de custo, né? Inclusive, Vicente, você me colocou a pergunta, né, no início da apresentação, se nós tínhamos matéria-prima suficiente para suprir a demanda de biodiesel. E como eu não sei o que vocês me ouviram, né, se ouviram parcialmente ou de forma clara e objetiva, eu vou linkar a minha resposta com esse slide. Temos muita matéria-prima no mundo? Temos, mas como o biodiesel, ele depende muito de alguns óleos específicos, e esses óleos específicos, eu vou falar no caso do Brasil, né, que é onde a gente está baseado, então, no biodiesel do Brasil, 70% da matéria-prima vem do óleo de soja, seguido, como o professor Paulo já destacou, do sebo bovino, de outros óleos, enfim, mas 70% da matéria-prima é óleo de soja. E o que aconteceu com a soja no último ano, né? Com a depreciação que nós tivemos do real perante o dólar, com a demanda chinesa favorecendo a originação de produtos do Brasil e, né, diminuindo a importação dos Estados Unidos, nós tivemos um boom de exportação de soja in natura do Brasil. Com esse boom de exportação de soja in natura, você ficou com menos produto para ser processado, em farelo e logo convertido em óleo de soja, que é utilizado como matéria-prima principal para o biodiesel no Brasil. Então, eu não afirmaria com tanta ênfase que nós temos um excesso, um superávit de matéria-prima para a produção de biodiesel. Eu acredito muito que, olhando esses gráficos, é muito possível compreender a alta relação dos preços do biodiesel com a relação de movimento desses principais óleos que compõem o biodiesel pelo mundo. Então, eu trouxe aqui
o exemplo do óleo de palma, que é a principal matéria-prima para a Indonésia. Eu trouxe aqui também o exemplo do óleo de girassol, que também é muito utilizado na União Europeia, e trouxe o preço do óleo de soja, tanto um preço FOB na Argentina, quanto um preço FOB Paranaguá. Então, de fato, a gente não tinha como ver um impacto diferente no preço do biodiesel, que aí eu vou mostrar, peço para passar para o próximo slide, por favor. Bom, o que, que aconteceu, né, com o preço do biodiesel? Não tinha como você não ter uma alta correlação, né? Ainda mais quando você é muito dependente de uma única matéria-prima, no caso do Brasil, óleo de soja, no caso da Indonésia, o óleo de palma. Então, aqui eu trouxe nesse gráfico comparando o que, que foi a oscilação do preço do biodiesel em si, né? Então, de fato, desde abril do ano passado, quando todos os óleos começaram a subir muito o preço, até agosto desse ano, a gente consegue acompanhar essa curva de oscilação de preço. E aí, depois, eu acho que a mídia ampla, ela, quando comunica e fala do impacto do custo do biodiesel no preço do diesel, falta um pouquinho mais de uma explicação técnica, né? Eu entendo que tempo de mídia é complicado, mas falta essa compreensão. Não é porque o produtor do biodiesel aumentou a sua margem de lucro, é porque o custo para produzir aquele produto subiu muito. E aí, de que forma que a gente pode diminuir esse impacto, né? De que forma que a gente pode buscar uma política, buscar uma forma para que o produtor tenha o seu custo atingido de produção e que o consumidor não seja tão onerado, uma vez que a política pública vamos utilizar os biocombustíveis como uma forma de reduzir as emissões de gases de efeito estufa. Então, eu peço para que passe para o próximo slide, por favor. Bom, eu vou para as minhas considerações finais, né? Me colocaram um tempo bem restrito, 10, 15 minutos. Então, eu tentei trazer a maior quantidade de dados possíveis, né? Dentro desse tempo um pouco limitado. Mas vamos lá. Então, eu queria trazer alguns pontos. Você pode ir com calma, viu, Nicole? Você ainda tem tempo, por favor. Você tem todo muito obrigada, muito obrigada. Eu sempre fico tentando entregar dentro do tempo, mas obrigada. Bom, algumas considerações finais que eu acho que são relevantes aqui para a gente poder amarrar alguns conceitos, né? Então, eu comecei falando, né, trazendo os objetivos de desenvolvimento sustentável da ONU, o Renato e o Paulo já mencionaram, né, as metas de descarbonização globais para evitar que o mundo atinja esse 1,5 grau, 2 graus até 2050, e de que forma que os países estão se posicionando para atingir as suas metas. De fato, para o Brasil e para o mundo, você migrar de uma matriz energética muito dependente de fóssil para uma matriz energética renovável faz pilares. Então, eu entendo que não só o Brasil, mas o mundo, e aí eu vou destacar com certeza a União Europeia, está tomando a frente, né, desse movimento e aumentando ainda mais as suas restrições, já está colocando um mercado, né, já tem, na verdade, um mercado de crédito de carbono muito difundido, muito robusto, onde as pessoas conseguem, inclusive, entender que, olha, ao deixar de poluir, ou deixar de emitir uma tonelada de CO2 com origem de combustível fóssil ou com origem de alguma matriz elétrica que não seja renovável, então eu deixei de emitir X toneladas de CO2. Quanto essa tonelada de CO2 custaria no mercado de crédito de carbono? Eu vou antecipar um pouquinho aqui, mas eu acho que essa é uma discussão importante para o Brasil e que a gente ainda está muito atrás. Talvez isso ajude a explicar muito o porquê que o biocombustível tem um valor a mais. Eu sei que um dos painéis vai ser valor e preço. Eu até achei muito legal o Donizete colocar esse painel, porque de fato é isso que a gente tem que trazer para a mentalidade pública e para a mentalidade do consumidor. Olha, não é só sobre preço, é sobre valor agregado. E aí, quando a gente fala sobre valor agregado, é valor agregado, inclusive, na saúde das pessoas. E é um valor agregado que agora a gente tem como fazer uma certa tangibilidade, que é quando você olha, bom, aumentando os mandatos de biocombustíveis, por mais que eles tenham inicialmente um custo maior, porque vem de é um produto agrícola que tem uma competição com alimentos, então, com certeza, você sempre vai acabar tendo esse mercado, né, olhando para o potencial de exportação,
o que é potencial de remuneração se convertido em biodiesel, enfim, mas você tem também como olhar o que seria essa equivalência no mercado de crédito de carbono. Quanto de crédito de carbono você teria que comprar para evitar essa emissão da mesma forma que o biocombustível evitou? Então, conforme esses mercados, inclusive de crédito de carbono, estão ficando mais maduros, entendo que vai ficar mais fácil de você precificar, né, colocar de fato o que é a externalidade positiva que o biocombustível traz. A gente fala muito em microeconomia de externalidades, né? E a gente fala muito sobre a externalidade negativa, normalmente, você precificar essa externalidade negativa. Mas eu acho muito interessante também trazer essa concepção de externalidade positiva que o maior uso de biocombustíveis traz, não só para as nações individuais, mas para todo mundo. Afinal, quando a gente fala de emissões de gases de efeito estufa, é uma atmosfera única, né? Aqui eu também queria trazer alguns outros pontos que já foram destacados, inclusive a Heloísa falou no painel de abertura, né, o quanto é necessário uma política pública que assegure investimentos. Aqui eu coloquei em pesquisa e tecnologia, ela colocou inovação, né? Então, pesquisa, desenvolvimento, inovação, tecnologia, que possam alavancar, assim como nós temos muitos estudos no Embrapa, aliás, o Alexandre estava aqui, muitos estudos no Embrapa, para que nós tenhamos outras fontes de matéria-prima para o biodiesel. Na Europa, a gente tem o óleo de cozinha muito difundido, eu acho que é uma excelente política, ou seja, além de você não ter a externalidade negativa, que é da poluição causada pelo óleo de cozinha quando descartado de forma incorreta, por que que o Brasil não pensa numa política pública para difundir essa coleta, né, nos municípios, nos estados, e utilizar esse óleo que poderia ser um poluente para os nossos rios, afluentes, se tornar como uma matéria-prima muito potencial para o biodiesel? Bom, é um assunto muito vasto. Eu vi que o Donizete também, no painel de abertura, trouxe um ponto com relação à tributação, né? Então, e no Brasil, realmente, falar de tributação é um grande problema, né? Uma grande problemática. A gente tem tributação estadual, tributação federal, municipal, e para os biocombustíveis não é diferente. A gente vê o que essa distorção de tributo estadual causa no mercado de etanol. Então, a gente tem estado com 12% de ICMS, tem estado com 27% de ICMS, isso causa uma distorção tremenda, inclusive de potencial aumento de uso de etanol nos estados. Então, a gente poderia ter esse consumo muito mais difundido no país e ele acaba ficando centralizado nos estados com menor tributação do ICMS. Então, com certeza, agora que o mercado do biodiesel também tende a migrar, né, de um mercado de negociação dentro de um leilão, onde você tem uma gestora, que é a Petrobras, enfim, até dentro de todo o processo de desinvestimento da Petrobras, se faz necessário que o mercado migre. Então, discutir tributação nesse momento é altamente relevante, assim como é relevante falar de outras fontes de matéria-prima, para que a gente tenha, de fato, uma ampliação do uso de biocombustíveis e principalmente do biodiesel no Brasil. Agradeço e sigo à disposição para perguntas. Ô Nicole, antes de passar a palavra para o professor Paulo Soares fazer a apresentação dele, eu tenho duas perguntinhas para você rápida. Primeiro, é bom para o Brasil ter um preço tão alto da soja, porque se atribuiu à questão do biocombustíveis e tal. O Brasil ganha com esse preço de soja tão alto? Boa pergunta. Na verdade, eu acho que você tem um ganho marginal, sim, mas é algo que eu tenho discutido muito com os produtores, né? Quando você olha o preço em si, o preço de venda, seja do biodiesel, seja do etanol, né, os dois biocombustíveis do Brasil, você fala, nossa, mas a sua lucratividade, né, subiu muito, porque o preço subiu 50, 60%, isso tudo foi ganho adicional? De fato, não foi ganho adicional. Porque o custo para. Aí eu vou mudar um pouquinho a tua pergunta, tá? Você me perguntou se o Brasil ganhava com esse custo maior para exportar. Mas eu vou trazer para a narrativa do biodiesel. Então vamos pensar que para produzir o biodiesel, ele tem que adquirir a matéria-prima. Então, se essa matéria-prima ela é cotada no mercado internacional e segue esses preços, né, como referência, para ele comprar para produzir o biodiesel,
ou para colocar na conta, né, se ele for o verticalizado, for o mesmo que produz a soja, potencialmente pode exportar, mas pode produzir o biodiesel, ele vai ter que colocar na conta, né, quanto que eu vou ganhar se eu exportar a soja, quanto que eu vou ganhar se eu produzir o biodiesel. Então, quando a gente traz isso tudo e aí fala para o produtor, nossa, mas você está ganhando muito mais, né, com a produção, seja do biodiesel, seja para a exportação da soja, ele me traz um ponto que é o seguinte: mas Nicole, todo o custo de produção subiu. O custo do fertilizante subiu, o custo de manejo de terra subiu, todo o custo da cadeia subiu. A gente não pode falar que o ganho do produtor subiu na mesma escala que subiu o preço para exportação ou para o consumidor final do biodiesel. E eu queria te fazer mais uma pergunta. Por exemplo, a gente hoje tem um índice de mistura de 13%, né, do biodiesel ao diesel. É, a gente sabe que nos Estados Unidos, alguns estados já utilizam uma mistura de 20%, e na Indonésia hoje é 30%, podendo chegar a 40%, como você ressaltou. É, por que que a gente está tão atrasado nessa questão da mistura, na sua avaliação? Olha, eu não entendo que nós estejamos atrasados. Eu acho que nós estamos dentro de um cronograma que foi inicialmente projetado. Eu lamento muito o que aconteceu no ano passado e nesse ano, né, com as reduções de mandato no meio do leilão, né? A última que aconteceu, o leilão já tinha iniciado e aí você reduziu o mandato sem ter nenhuma previsibilidade. Isso sim é ruim. Quando o mercado entende, né, que tem uma perspectiva de crescimento de mandato, ou seja, a gente tem dentro do nosso cronograma até 2025 alcançar o 15%, toda a cadeia de produção e toda a cadeia de distribuição se ajusta dentro daquele cronograma. O que eu acho que é danoso para toda a cadeia é essa imprevisibilidade e essa sensação de que a qualquer momento pode vir, né, alguma outra informação que mude todo aquele planejamento. De fato, nos Estados Unidos tem alguns estados, né, que você pode até chegar a 20%, mas os Estados Unidos eu colocaria numa outra caixinha, porque eles não olham para percentual, né, eles olham para volume total de biocombustível que tem que ser utilizado. E aí cada estado vai fazendo seus arranjos. Obrigado, Nicole. A gente vai dar sequência aqui ao nosso seminário. A gente vai ouvir o professor agora, Paulo Soares, da Universidade, da prestigiada Universidade de Brasília. Lembrando que você pode mandar as suas perguntas pelo site da UbraBio, ubrabio.com.br, ou também pela plataforma Zoom, ou pelo canal do YouTube da UbraBio. UbraBio, sempre me enrolo aí, mas vamos em frente. Professor Soares, a palavra é toda sua, por gentileza. A gente tem uma apresentação também do professor, né? Sim. Bom, eu, quando me convidaram para esse painel, né, já que estamos falando biodiesel no mundo, eu gostaria de trazer um pouco uma discussão aqui que ela tem começado aí nos últimos anos e nos pegou de surpresa na academia, né, que é a questão do que é biodiesel, certo? Tem muita gente aqui falando em que poderia ser substituído, né, que a lei garantiria que fosse substituído o biodiesel do mandato aí, por outros biocombustíveis, né, e é justamente essa discussão que eu quero trazer um pouquinho à tona, certo? Poderia passar o slide, por favor? Bom, certo, quando a gente fala em biocombustíveis a partir de óleos e gorduras, ou mesmo de materiais graxos residuais, tem diversas tecnologias, diversos combustíveis diferentes que a gente pode falar. Eu mesmo, mais da metade da minha produção científica não é em biodiesel, né, na transesterificação, eu tenho trabalhado muito com outras rotas, uma delas é o craqueamento termocatalítico, né, em atmosfera inerte, certo? E essa tecnologia me leva à produção de um tipo de biocombustível, que seriam hidrocarbonetos. Próximo, por favor. Temos aí uma outra tecnologia que ficou muito famosa aqui no Brasil em 2006 e que vem à tona muitas vezes, que é o coprocessamento, que a Petrobras trabalhou muito em cima dessa tecnologia, que é processar o óleo ou gordura dentro da refinaria, certo? Na unidade de hidrodessulfurização, tá? No HDT.
Essa tecnologia aqui também, ela produz um outro biocombustível, diferente daquele do craqueamento térmico, certo? Ele é mais parecido com o craqueamento térmico, devido às características químicas, né? E a gente vai ter, então, um incremento de compostos dentro da mistura final do diesel ali, que são de origem renovável, certo? Que seriam, então, hidrocarbonetos. E, por último, vou citar uma outra tecnologia, próximo slide, por favor, certo? Que é a transesterificação ou esterificação de óleos e gorduras ou ácidos graxos, certo? Essa última tecnologia aqui, né, que é o que a gente está comumente falando em biodiesel. E justamente nos últimos anos, aí, principalmente no ano passado, a gente começou a ver uma discussão sobre o que, que seria ou não biodiesel. Tá? Essa tecnologia de transesterificação, certo? Ela é hoje o que está 100% do que a gente usa como biodiesel, né? Vem dessa tecnologia. E eu gostaria da gente ir um pouquinho para o mundo, para ver fora do Brasil o que, que a gente chama de biodiesel. Próximo, por favor. Então, começando nos Estados Unidos, a gente teria aqui o National Biodiesel Board, né? Que é o principal órgão lá que trabalha com biodiesel a nível dos Estados Unidos. Né, e que ele define biodiesel como sendo justamente esse produto oriundo da transesterificação ou esterificação, certo? E ainda aqui ele cita as normas de especificação para esse biocombustível, né, que seria STM. Próximo, por favor. E dentro da STM, né, da norma STM que regula o biodiesel, a gente teria aqui uma definição clara, próximo, por favor, que seria o biodiesel. Né? Então, biodiesel, para eles, justamente são ésteres metílicos, ou etílicos ali, de ácidos graxos. Ou seja, nos Estados Unidos, a nossa definição, a definição que eles têm de biodiesel justamente é a tecnologia de transesterificação. Se a gente pula o Atlântico e vamos lá para a Europa, próximo, por favor. Né, lá também tem o European Biodiesel Board, que também define biodiesel como sendo os ésteres oriundos da transesterificação ou esterificação de óleos e gorduras. Então, também coincide aqui a mesma tecnologia, né, definida nos Estados Unidos para biodiesel. Próximo, por favor. Né, e aí a gente vai ter lá a norma, eu consegui aqui só dar um print ainda no rascunho, né, mas a definição final ela ficou igual, né, da norma europeia. Próximo, por favor. Não, desculpa, volta atrás, que pulou. Não, então, teve um probleminha aí. Certo. Mas aqui também, na norma europeia, a gente vai ter a definição muito clara lá de que biodiesel seriam os ésteres. No Brasil, a lei que instituiu o biodiesel, né, ela colocou lá de forma muito ampla, né, que biodiesel seria qualquer combustível derivado de biomassa que pudesse substituir parcial ou totalmente o diesel fóssil, certo? A gente tem ainda no Brasil como principal, aliás, como único órgão, né, de especificação de combustíveis, a ANP. Próximo, por favor. E a gente tem aqui uma lei que garante a ANP, que atribui a ANP a prerrogativa de especificar combustíveis no Brasil, certo? E na ANP a gente também tem, próximo, por favor, essa definição clara: biodiesel para ANP são ésteres obtidos pela transesterificação ou esterificação. Ou seja, apesar de, mesmo dentro do governo, a gente ter ouvido algumas vozes contrárias a essa definição que a gente tem no biodiesel pela ANP, fica claro que a gente tem uma completa consonância, digamos assim,
da nossa interpretação de biodiesel no Brasil, na Europa, Estados Unidos. Se a gente pular lá para a Ásia, vai ser a mesma definição. Ou seja, biodiesel é aquele biocombustível, né, formado por ésteres. Tá ok? É possível utilizar outros biocombustíveis? Eu espero, né, eu trabalhei muito no meu grupo de pesquisa para que esses outros biocombustíveis também venham a participar da nossa matriz energética. Certo? Agora, a gente está precisando ainda de uma legislação específica para eles. A gente precisa também de uma especificação desses biocombustíveis, diferentes dos ésteres, né? E acredito que nós devemos caminhar dentro do nosso programa de substituição do diesel fóssil, né? Mantendo o biodiesel como sendo esses ésteres, tá ok? Até para falar a mesma língua que o mundo inteiro fala. Tá ok? E, óbvio, eu apoio de forma irrestrita a introdução de outros biocombustíveis, não só para substituição do diesel, mas também da gasolina, certo? Que atualmente a gente só utiliza etanol, mas a gente poderia também usar outros compostos derivados, inclusive de óleos e gorduras, né? Então, a gente tem muito espaço para crescer ainda na substituição de combustíveis fósseis, devemos fazer isso, tá ok? Agora, a gente tem que fazer isso, né, dentro de um contexto mundial que nos fala, né, claramente o que, que seja o biodiesel. Então, a gente teve, inclusive, discussões em vários órgãos, em vários fóruns, no último ano, que me deixaram bastante preocupado, né, no sentido de que temos, né, setores aí, tanto de empresas quanto do próprio governo, tentando alterar aqui, né, o que, que seria a nossa definição de biodiesel. Então, antes da gente inventar uma nova jabuticaba, né, seria importante a gente olhar por um pouquinho para o mundo, né, e a gente teria uma clara definição aqui do que seria biodiesel, né, e a certeza de que a gente está no caminho correto, usando uma definição correta, né, e eu acredito que o legislador, quando criou, né, a nossa matriz energética e colocou, introduziu o biodiesel na matriz energética, certo, deixou claro que era esta rota aqui, e eu acredito, espero que no futuro a gente tenha esses outros biocombustíveis, mas, né, com a sua devida definição e especificação. Tá ok? Professor Soares, muito obrigado. E é como o senhor ressaltou, a gente não está na hora de retrocessos, mas de avanço. A gente tem que reconhecer a importância do biocombustível, tanto do ponto de vista ambiental, quanto também do ponto de vista de negócios, de geração de emprego e de riqueza. Então, agradeço muito aqui a sua presença conosco. A gente vai agora apresentar um vídeo enviado pelo professor doutor da parte DECA, do Departamento de Energia da Tezpur University, que fica em Assam, na Índia. Vamos exibir, então, o vídeo do professor? Hello everyone, I am Professor Dideka from Tezpur University, India. Let me speak about current scenario of biodiesel in India. India is the second populous country of the world, so it needs more oil as a developing country after China, and it imports about 80% of the oil from oil producing countries. India consumes 100 billion liters of diesel per year, and government of India also aims to blend 5% of biodiesel with diesel by the year 2030. Thus, 5 billion liters of biodiesel is required per year. Indian government launches program for converting used cooking oil into biodiesel for 100 cities. In India, 27 billion liters of cooking oil is used per year, out of which 1.4 billion liters of used cooking oil can be collected and can be converted to 1.1 billion liters of biodiesel. Besides, there is much scope to use microalgae available in India as a source for biodiesel production. Thank you all. Nós que agradecemos, professor. Agora a gente vai começar aqui com as perguntas. E eu
Queria fazer a primeira pergunta aqui para o Godinho, mas eu vi que ele não está na tela. Então, eu vou com você, Nicole. Ah, está ali, o Renato Godinho voltou. Renato, queria começar com você perguntando, em termos de legislação, o que o Brasil pode fazer para ampliar esse mercado de biocombustíveis, até como exemplo para o mundo? Oi, acho que é uma excelente pergunta e, aliás, parabéns aos colegas aí pelas apresentações. A pena que o tempo é limitado, que daria para esticar essa conversa aqui um tempão, seria o maior prazer. Eu acho, sim, que, como eu tinha dito na minha apresentação, a Nicole também reforçou, há uma necessidade grande de diversificar as matérias-primas. Né? Então, por essa questão do preço agora, se a gente vai atender ao chamado das agências de energia, dos cientistas, que dizem, por exemplo, esse relatório da Agência Internacional de Energia que eu mencionei, que pede triplicar até 2030 a oferta de biocombustíveis no setor de transporte, então não dá para esperar que isso aconteça apenas com as matérias-primas que estão aí desenvolvidas. Né? Nós temos que aproveitar ao máximo, né, todo o potencial da biomassa, todo o potencial de resíduos. Então, a experiência de países europeus que desenvolveram matérias-primas que para nós era mais difícil, porque nós tínhamos a facilidade, né, nós temos essas vantagens do clima, da terra, essas disponibilidades naturais que nos levaram a priorizar certas matérias-primas. E então, a ideia é continuar aproveitando e esticando ao máximo esse potencial, mas também começar a aprender a desenvolver matérias-primas aí com novos cultivos que têm uma intensidade energética territorial muito grande, que possam ser adaptados. Estou esperando a Embrapa fazer uma nova mágica e, de repente, poder cultivar palma no centro-oeste. Imagina só que revolução que seria isso em termos de oferta de óleo mundial. E, como disse a Nicole, uma política pública que permita o uso do óleo de cozinha, né, e outras matérias-primas aí a serem desenvolvidas. Então, essa é uma parte da equação que necessita uma abordagem integrada muito grande e também a introdução de novos combustíveis. Eu acho que essa está sendo bem encaminhada, né? Eu mesmo faço parte de um grupo de trabalho interministerial capitaneado pelo Ministério de Minas e Energia, né, dentro do programa Combustível do Futuro, em que estão sendo examinadas ali formas de introduzir na matriz brasileira o bioquerosene, em um grupo separado também o diesel verde, o diesel de coprocessamento, né, juntamente com o biodiesel, e outros, né, o biometano, né, outras capacidades ali todas complementares que o Brasil vai necessitar. E nós já temos um arcabouço geral, já temos uma experiência muito grande. A ideia agora é não deixar que os nossos sucessos nos seguem para os novos desenvolvimentos, né? E encarar esses novos desenvolvimentos aí também com coragem e inovação. Exatamente, Godinho, até porque, como diz o professor, não é hora de retrocesso, é avanço, né? O país realmente precisa dar passos muito importantes aí, dado essa colocação que a própria Agência da ONU para o Clima colocou hoje, como você abriu a sua apresentação, que são dados alarmantes realmente em relação ao meio ambiente. Nicole, chegou uma pergunta aqui para você da Ana Neto, da UFABC, e ela te pergunta, como promover a valorização, precificação de um biocombustível, levando em consideração os ativos ambientais atrelados à sua cadeia produtiva, como a descarbonização para a redução do consumo de diesel? Pergunta da Ana Neto. Excelente. Bom, Ana, obrigada pela pergunta. Bom, eu coloquei um dos slides, uma análise de ciclo de vida, né? Então, hoje, inclusive o RenovaBio, ele trouxe essa ferramenta, né? E ele coloca uma nota para cada produtor, seja produtor de biodiesel, produtor de etanol, uma nota de eficiência energética, que varia de acordo com as emissões que são geradas ao longo do processo de produção. Então, esse é um ponto que dá para ser considerado, né? Então, você faz toda a análise de ciclo de vida do biocombustível, quanto de emissão que ele gera no processo todo de produção, até a bomba, e o quanto que, de repente, isso neutraliza. Então, são dois processos, tá?
quanto que o biocombustível ele gera de fato de emissões ao longo da sua produção e o quanto que ao você misturar esse biocombustível no diesel, né, ou seja, na gasolina, num combustível fóssil em si, quanto que você deixa de emitir. Então você consegue pegar esses spreads, né, olha, eu deixo de emitir tanto, deixo de emitir 10, mas eu emiti no life cycle todo da produção desse biocombustível, 3, 4, então eu tive um ganho de 6. Enfim, eu estou colocando números hipotéticos só para facilitar a conta, mas ao meu ver, seria uma alternativa para você conseguir entender e até correlacionar com o que eu estava falando do mercado de crédito de carbono, né? Então, olha, life cycle do biocombustível emitiu tanto, esse biocombustível, numa determinada proporção de mistura num combustível fóssil, neutralizou tanto, ou mitigou, evitou tanto de emissão, qual foi o ganho de CO2 equivalente e quanto que esse CO2 equivalente vale no mercado de crédito de carbono regulado, no caso, né? Mercado europeu, mercado americano, eu acho que seria uma boa alternativa. Nicole, Renato, é possível você antecipar algum ponto que o Brasil vai levar com relação aos biocombustíveis à COP26, agora em novembro? Qual vai ser o posicionamento do Brasil? A COP, ela tem um formato muito próprio, né? Ela é uma bom, a COP são várias coisas em uma. Então, a COP26, o núcleo dela é a negociação entre países, né, das regras, né, o detalhamento das regras do Acordo de Paris. Nesse momento, a pauta é essa. E a grande discussão na COP26 vai ser a finalização das regras dos mercados oficiais de carbono, né, mercados internacionais, sob a COP26. Então, o posicionamento do Brasil na COP oficial vai ter que dizer respeito a isso. Então, ou seja, mercados de carbono e não exatamente os instrumentos específicos de mitigação, né? O biocombustível é um desses, e ele eventualmente vai ser muito influenciado pelo que sair ali da negociação de mercados de carbono, mas não são os biocombustíveis que estão em pauta na COP. E, ao mesmo tempo, em paralelo a essas discussões, há uma série de eventos paralelos que tentam chamar a atenção para diversas soluções, né? É um grande palco, um grande momento de visibilidade dessas soluções. Essa COP, agora em particular, ela está bem atípica, né? Por causa da pandemia, ela foi adiada do ano passado para cá. E até agora não há uma definição muito clara dos organizadores ali, as modalidades, se vai ser presencial, online, como, quanto. Então, há uma certa desorganização em função da pandemia e uma falta de previsibilidade que tem atrapalhado muito esse trilho paralelo dos eventos. Então, o Brasil, por exemplo, é fundador, né, e um dos principais membros de uma aliança internacional para a promoção da bioeconomia e dos biocombustíveis, chamada Plataforma para o Biofuturo. E ela sempre tem uma atuação forte às margens das COPs, né? Isso tem sido uma tradição desde o lançamento da Biofuturo na COP22, em Marrakech, né? Então, agora nós chegando para a COP26, né? Já tem essa tradição. Então, cabe ver aí, agora o Brasil já não está na presidência da Biofuturo, né? Ela é rotativa, passou para os Estados Unidos em junho desse ano, então os Estados Unidos e nós estamos lá apoiando e provavelmente a Biofuturo terá algo a mostrar, a defender ali sobre biocombustíveis à margem da COP, mas com essa consideração aí sobre a logística do evento. Mas antes mesmo da COP, em setembro, teremos esse diálogo de alto nível de energia nas Nações Unidas, vai ser uma outra grande janela, um outro grande palco, e aí sim o Brasil já preparou a sua, e antecipou, o ministro Bento Albuquerque antecipou esse lançamento do Pacto Energético do Brasil, vinculado a biocombustíveis, junto com outro de hidrogênio, e será formalizado em setembro nesse diálogo de alto nível. Muito obrigado. Nicole, eu vou te fazer uma pergunta. O Renato tocou nesse assunto na palestra dele
E eu fiz essa pergunta aqui para o professor Soares, que está aqui com a gente, sobre esse dilema produção de biocombustíveis e alimentos. Como é que você vê essa questão? É possível conciliar as duas coisas? Sobretudo no caso do Brasil, onde a gente sabe que existe muita área disponível para plantio, sobretudo áreas degradadas que poderiam ser recuperadas para isso, né? Olha, bom, primeiro só para confirmar, você está me ouvindo, né? Tá? Porque eu estou me ouvindo aqui, não é? Estamos te ouvindo. Muito bem, por sinal. Ótimo. Muito obrigado. Um problema que eu acho que a gente tem que solucionar é com relação à utilização de área produtiva, né? Então, a gente consegue, de fato, no Brasil, aumentar a produtividade dentro da mesma área disponível que nós temos hoje para a agricultura. Então, quando a gente fala, principalmente com essa narrativa de Brasil, ampliação de área plantada e leva isso para o mundo, todos já olham com essa perspectiva de que o Brasil vai começar a entrar em áreas florestais, que vai ter que derrubar árvore para ampliar a capacidade produtiva. E aí a gente volta em um ponto que já foi repetido algumas vezes no painel de abertura, nesse nosso painel, que é com relação a investir em pesquisa e desenvolvimento, inovação, para que tenhamos, dentro da mesma área que já é disponível para a agricultura, uma expansão de produtividade. Esse é o grande ponto. Então, tem que se olhar para irrigação, tem que olhar para desenvolvimento de novas sementes pela Embrapa, para que, no limite, seja possível atender a demanda por alimentos, que é crescente, né? A gente tem uma população estimada aí de 100 bilhões de pessoas para os próximos anos, então como que nós iremos, são duas fontes de energia que a gente fala, né? A gente precisa da energia do alimento, basicamente, né? Carboidrato e proteína, e a gente precisa neutralizar as nossas emissões, reduzindo a utilização de combustível fóssil, e que vai precisar de energia, e que vem também da planta para abastecer esse mundo. Então, como que a gente vai... Um mundo com uma população ainda crescente, que vai continuar nas próximas décadas só crescendo, conseguir atingir a demanda por alimento num custo que a população consiga adquirir e consiga também prover energia renovável num custo que a população consiga também adquirir. De fato, não é uma equação fácil. A gente vive, né, nesse trade-off, né, alimento versus combustível. Tem várias literaturas sobre isso, é uma discussão muito vasta. Eu não teria aqui a audácia de tentar em poucos minutos responder esse trade-off, né, que todos discutem, mas eu acredito muito que se o Brasil continuar investindo em capacidade produtiva dentro da mesma área que nós já temos hoje destinada à agricultura, e não só o Brasil, mas como outros países, né, você mencionou, nós temos áreas que são muito degradadas, então a gente tem um processo chamado de desertificação, que se tornou muito conhecido nos últimos anos e que mostram, né, como um manejo incorreto do solo pode ser muito danoso. Então, às vezes, os produtores ainda estão, não os grandes, mas os pequenos, ainda estão em processo de aprendizado. E isso, de novo, o nosso Programa Nacional do Biodiesel, ele é muito interessante, né, porque ele faz com que parte dessa receita do biodiesel seja destinada a workshops, a investimento, para que o pequeno produtor aprenda, de fato, a usar mais tecnologia para conseguir produzir mais dentro da mesma área. E esse produzir mais envolve também o mais com menos, né? Produzir mais matéria-prima, com menos fertilizante, com menos degradação de solo, com menos impacto ambiental. Então, é toda uma cadeia. Quando a gente fala desse trade-off alimento versus combustível, a gente tem que pensar em investir, de fato, no conhecimento do agricultor para que ele possa ampliar a capacidade produtiva e atender essas duas demandas, né? A demanda por energia alimentar e a demanda por energia renovável, tanto para combustível quanto para setor elétrico como um todo. Nicole, antes de passar a palavra para você e para o Renato para as considerações finais, eu vou fazer uma última pergunta aqui para o professor Soares sobre a regulação do mercado. Hoje, a regulação é feita pela ANP, Agência Nacional de Petróleo, e essa regulação é adequada para o mercado de biocombustíveis? A especificação do biocombustível, ela, hoje, por lei, é a ANP que faz.
A gente tem visto ela evoluir bastante, né, conforme o programa foi sendo implementado. Eu acredito que ela foi se tornando um pouco mais rigorosa, eu acho que foi até necessário, né, justamente pelos problemas que aconteceram no início. Agora, o que eu acredito que está um pouco atrasado, que a gente poderia começar a avançar justamente, é na introdução desses novos biocombustíveis, né, principalmente que foi falado aqui, querosene de aviação, dentre outros, que eu acredito que a gente está ainda bem atrasado nisso. Muito obrigado. Então vamos às considerações finais, lembrando que daqui a pouquinho a gente passa a palavra para o Juan Diego, que é o presidente do Conselho Superior da UBRABIO. Um minutinho só, a gente vai ouvir já o Diego, mas vamos às considerações finais. Por gentileza, Renato, com você, por favor. Obrigado, Vicente. Primeiro, agradecer e parabenizar a UBRABIO e todos os participantes por esse evento que está tão bem organizado e foi tão bem importante, trouxe todas as colocações importantes para esse setor. Eu acredito que o mote já foi dado, né? A Nicole também já mencionou, de pesquisa e desenvolvimento. Eu acredito isso. O desafio é grande de prover mais. E para prover mais, não dá apenas para ampliar o que nós já estamos fazendo, né? Porque temos limites naturais, limites de expansão, que a própria curva de preços agora está nos mostrando. Então, esse mais tem que ser feito de uma forma diferente também. Então, é fazer mais do mesmo e mais de formas diferentes, introduzindo mais tecnologia, eficiência, novas matérias-primas e novos produtos na matriz. Eu acredito que o Brasil, se não conseguir liderar esse movimento, é porque não terá feito bem o dever de casa, porque o potencial nós temos. E acredito até que podemos e devemos ser um exemplo para o mundo e uma solução para o mundo nisso. Disse tudo, Renato. Podemos e vamos fazer. Muito obrigado. Nicole, por gentileza, a palavra é toda sua. Bom, gostaria também de agradecer muito novamente pelo convite da UBRABIO. É um prazer estar aqui compondo esse painel, compondo essa semana de conferência, que eu acredito muito que a informação de qualidade, né, que é o que nós vamos ter nessa semana, pode fazer a diferença. A diferença na percepção de um novo modelo, a percepção do que é necessário ser feito com relação à política pública, porque tem coisas que, de fato, para nós que estamos tão inseridos nesse setor e que estudamos esse setor, é tão óbvio, mas que não necessariamente esse conhecimento está difundido ao ponto de se tornar política pública, né? No final, quem faz política é a sociedade, e nós temos, né, como formadores de opinião, como desenvolvedores de conteúdo aqui do meu lado, de entregar uma informação onde a população consiga receber, digerir, compreender e forçar, né, de alguma forma, que os políticos, que são os que podem fazer alguma coisa, de fato o façam, né, e que vai beneficiar a população como um todo. E quando a gente fala de ampliação de uso de biocombustível, não é só a população daquele país, é a população do mundo inteiro, né? Nós temos uma única atmosfera e eu acho que isso é o principal direcionador, né? Olha, a política pública do Brasil vai interferir na emissão, a dos Estados Unidos, da Europa, então vamos sentar todo mundo, como que a gente pode ampliar a utilização de biocombustível no mundo para, de fato, mitigar essas emissões. Eu queria só destacar algo que eu vi muito interessante na apresentação do colega, do professor que veio da Índia, e que ele trouxe a utilização do óleo de cozinha, né, que é algo que eu acredito muito que no Brasil pode ser expandido. E onde ele falou, né, uma coleta de 1,4 bilhões de litros de óleo consegue produzir 1,1 bilhões de litros de biodiesel. Hoje, o tamanho do mercado de biodiesel do Brasil é de 6 bilhões. Então, se você falar que você consegue trazer uma oferta de matéria-prima de óleo de cozinha de 1 bilhão de litros, seria um grande componente para que talvez nós possamos ter um custo mais baixo do biodiesel, diminuindo a necessidade de uma única matéria-prima, que é o óleo de soja, praticamente, né?
Então é isso, eu agradeço muito novamente, deixo os meus contatos, temos pouco tempo, mas eu acho que a gente conseguiu entregar bastante informação. E para qualquer dúvida adicional, eu sigo à disposição. Muito obrigada. Nós que agradecemos, Nicole. E agora, as considerações finais do nosso querido professor Soares. Por gentileza, professor, a palavra é toda sua. Bom, a gente conversou bastante aqui sobre gargalos, novas necessidades de desenvolver novas matérias-primas, novos combustíveis dentro da matriz energética, etc. Né? E eu gostaria de deixar claro que isso só se faz com um esforço muito grande Embrapa, institutos de pesquisa, universidades, setor produtivo, né? E vou deixar mais aqui uma vez a minha preocupação com o sucateamento que a gente está vendo no setor de pesquisa, né? Que no médio e longo prazo, eu acredito que vai faltar esse esforço, essa capacidade instalada de pesquisa para resolver esses gargalos tecnológicos. E, mais uma vez, gostaria aqui de agradecer ao Brabil pela oportunidade, tanto de estar aqui falando, quanto de assistir esses meus colegas aqui de painel, que nos trouxeram informações muito boas. Professor Soares, nós que agradecemos ao senhor, ao Renato e à nossa querida Nicole pela presença. Muito obrigado a todos que acompanharam esse debate importante sobre o papel do biodiesel no mundo. Lembrando que a gente tem mais debate amanhã, a partir das 16 horas, pela plataforma Zoom ou pelo canal da UbraBio no YouTube. E agora eu passo a palavra para o encerramento aqui do nosso debate ao presidente do Conselho Superior da UbraBio, Juan Diego. Diego, a palavra é toda sua, por gentileza. Muito obrigado. Está ouvindo? Estamos ouvindo, sim. Eu primeiro, antes de fazer o encerramento, gostaria de complementar um pouquinho as palavras da Nicole em relação a essa visão de complementariedade e, de certa forma, concorrência de alimentos com biocombustíveis. Na verdade, isso aí ocorre de forma diferente em diferentes biocombustíveis e em diferentes plantações, diferentes origens da biomassa. Portanto, deve ser especificamente focado cada universo. Eu vou dar um exemplo. Quando você produz etanol, que é um biocombustível de grande significação, a partir de açúcar, de certa forma você está fazendo uma concorrência à alimentação mundial das populações que usam açúcar na sua alimentação. Quando você produz etanol a partir do amido de milho, da mesma forma, você está fazendo uma concorrência direta, mesmo que deva se considerar que quando você agrega os mercados de biocombustíveis, você cria os ciclos de expansão da agricultura. Então, nesse caso, já existe uma primeira providência de impedir a concorrência nefasta, a concorrência desconstrutiva, de retirar alimento para produzir biocombustível. Agora, no caso do biodiesel, que nós estamos aqui na semana do Biodiesel Week, é muito mais claro, porque óleos vegetais têm uma quantidade muito, muito superior sendo produzida no mundo, que, aliás, foi que originou o reuso da produção de biodiesel, começando a Europa na década de 90, porque existiam produções enormes para produzir proteína, de colza, no caso, na Europa, e o mesmo exemplo no Brasil, que exporta proteína para o mundo inteiro, e para isso tinha uma destinação para os óleos vegetais. Se os óleos vegetais foram remunerados pelos mercados em 300 ou 400 dólares por tonelada, como era 15 anos atrás, ou 18 anos atrás, o óleo de soja, nós não teríamos a produção de soja atual de 130 milhões de toneladas por ano. Então, é importante que se diga que essa concorrência não ocorre, primeiro, porque a parcela que atende aos alimentos da soja é a proteína, que é mais ou menos 80% do total produzido, certo? De soja, do grão.
E no caso, o biocombustível é do óleo, que se não tivesse valorização para biocombustíveis, então estaria reduzindo o potencial de crescimento da produção de soja. Então, mas não é a mesma parcela que concorre diretamente com o exemplo do açúcar, do amido, do milho, para produzir o etanol. Temos que diferenciar esse aspecto também. Mas, por outro lado, aí pulo para um comentário do próprio Renato Godinho, que significa o seguinte: nesse desafio, é muito pequena a visão quando se preocupa a discussão de alimentos ou biocombustíveis. Por quê? Porque, na verdade, nós precisamos desenvolver muito mais bens, muito mais commodities provenientes hoje do petróleo, que é toda a petroquímica, todas as cadeias. E nesse processo, que é um processo inicial, que é a biotecnologia, onde a fotossíntese é que vai alimentar as matérias-primas para toda essa cadeia da biotecnologia, e isso é muito maior. O universo é gigante comparado com a questão de produzir alimentos e produzir biocombustíveis. Ambos juntos ainda é uma parcela menor ainda de tudo que a biotecnologia deve produzir. Então, na verdade, esse dilema é o dilema inicial de que vai ter que ser resolvido também para todo o restante da biotecnologia. Finalmente, importante também o comentário do professor Juarez, muito importante, porque não podemos deixar até de lamentar que no biodiesel nós perdemos um pouco a trajetória, perdemos um pouco a convicção governamental que levou a umas oscilações e retrocessos, nada também que seja trágico, certo? Mas já deveríamos estar no B13 e voltamos para o B12, mas pior, ficamos 2 bimestres com B10 neste ano. Então, isso, certo? É uma pequena demonstração também de algo que ele mencionou, Juarez, que nós perdemos o pé da trajetória científica e tecnológica do país. E aí o que nós vamos. Soares, desculpe, me cortou recebendo uma correção, o nome correto é Paulo Soares, da Universidade de Brasília. Então, retomando o assunto, o que nós vamos sentir falta, todos devemos conscientizar, e ele, de certa forma, traduziu, mas acho que eu devo multiplicar esse comentário dele. Neste fórum, que é o que não vamos sentir falta não é da ciência e tecnologia e da pesquisa brasileiras. Isso já estamos sentindo falta. Mas não vamos sentir falta do que ela entrega, o que ela produz, que é 10, 20 ou 50 vezes maior. É isso que vai faltar para o Brasil. Não é que vamos sentir falta. O Brasil vai sentir uma falta terrível disso nos próximos anos. Então, vale o alerta para que todos nós aqui presentes, no bairro de Seguí, também juntemos esse clamor, não apenas de defender o biodiesel, como também a ciência e tecnologia desse país. Finalmente, então, agradecer ao moderador Vicente Nunes pelo brilhante trabalho que ele administrou aqui nessas discussões e aos demais que participaram com tanta paciência nos ouvindo todo esse período dessa tarde. Então, muito obrigado a Nós que todos. agradecemos, Diego. Muito obrigado aí pela sua presença, por essas palavras tão bem colocadas, para fazer um resumo do que foi o nosso debate hoje, dos desafios que o país tem à frente, o próprio setor de biocombustíveis, com certeza é fundamental aí dentro desse processo de preservação ambiental, de uma economia mais limpa. Então, amanhã, inclusive, nós continuamos com esse debate das 16 às 18 horas. Sejam todos muito bem-vindos. Boa noite. Até a próxima. Agora pode desligar.